Entonces vamos a convidar a André Monteiro, Dafio Cruz, Ana Lucia Brito, Universidad Federal de Río de Janeiro, Hermelinda Rocha Ferreira, da Universidad Federal de Pernambuco e Agência Pernambucana de Águas e Clima, Otaciana Alves, da Companhia de Saneamento do Estado de Ceará, CAGESE, e do Sistema Integrado de Saneamento Rural de Ceará, CISAR, ao Colin Brown, Colin é canadense, fazendo um mestrado na França, pero ele participou como membro da equipe da Universidade Federal de Minas Gerais, que trabalhou junto com o CISAR lá no Ceará. E Evanildo Barbosa, da FASE, e também membro do Comitê Assessor Local do projeto, como Adel. Bom dia a todos e a todas. Queria agradecer ao Esteban estar presente aqui nessa mesa. Eu acho que toda pesquisa, sobretudo pesquisa desse porte, envolvendo entidades, movimentos sociais e a população, no caso da Mostardinha, é importante dar um retorno e uma reflexão sobre o que foi construído nesses 30 meses. Né? Agora, na última semana de julho, teve uma reunião no Rio de Janeiro para discussão, na reflexão também sobre os diversos resultados das pesquisas. Acho que é importante esse retorno, é um compromisso que a academia tem de fazer essa discussão e refletir com os diversos setores os resultados, os encontros, o que foi encontrado na pesquisa. Eu fiz a opção por fazer uma reflexão do ponto de vista da macropolítica, analisando um pouco o processo do saneamento no Brasil, nos contextos, sobretudo dos anos 90, dos anos 2000, 2010, e a democratização, e depois da micropolítica, vendo esses projetos que envolviam áreas de favelas, OZEIs, e a participação social e esses projetos que, sobretudo, como que eles se localizam dentro desses contextos. E, naturalmente, o processo de democratização. Nos anos 80, nós tivemos uma crítica ao PONASA, porque o PONASA, sobretudo, se relacionava a grandes investimentos em companhias estaduais. Então, houve uma grande discussão sobre tecnologias apropriadas, ou seja, a gente chamava tecnologia de baixo custo, depois que se passou a chamar tecnologias apropriadas, no sentido de aumentar a cobertura dos serviços. E algumas elas emergiram, algumas tecnologias emergiram aí nos anos 80, incluso o esgotamento condominial, que é um dos estudos de caso lá na Mostardinha, que na Mostardinha começou a ser implantado na primeira metade da década de 90. Né? Na década de 90, a gente entra numa conjuntura de um processo neoliberal, que começa nos anos 80, sobretudo na Europa, e com orientações claras do Banco Mundial e do BID de privatização de serviços públicos, e do acesso aos serviços via mercado e políticas focais para a população pobre. E a população pobre, incluso, assumindo responsabilidades por prestação de serviços, retirando o papel do Estado e do Estado mínimo. Isso a gente tem no início logo dos anos 90, no governo Collor, ainda feito um acordo do PMSS, Programa de Modernização do Setor Saneamento, inclusive com o Paulo Rubio, nós participamos de muitos embates naquele momento, em eventos, congressos e tal.
levou, na seguida do governo Fernando Henrique, já a uma estratégia de privatização do setor saneamento, com lei, incluso no ano de 1995, já com uma lei no Congresso Nacional, retirando a titularidade dos municípios. Nesse sentido, viabilizaria a privatização das regiões metropolitanas, sobretudo, que é a grande receita, né, das companhias estaduais, nesse sentido, esse mercado, né, estaria basicamente privatizado. E houve uma grande participação no sentido, né, contra essa privatização, e vários movimentos sociais, né, se articularam. O Fórum Nacional da Reforma Urbana, a SEMAG, a Associação de Serviços Municipais, né, a ABES, em um determinado momento, também participou. E isso, né, levou a uma, também, né, a um, como um momento, quer dizer, pós-constituinte, né, de que se reivindicava uma participação, né, do poder local, poder municipal, né, na fatia, né, do bolo do orçamento da gestão pública, né, houve uma grande... houveram várias iniciativas, né, no sentido pela democracia do saneamento, e estratégias e projetos locais, né, que tivessem participação, né, da sociedade, da população, né, em modelos que envolviam tecnologias e gestão em saneamento. Quer dizer, uma demanda, a reivindicação por exemplo, conferências municipais, estaduais, né, e nacional do saneamento, que só vai ocorrer, né, a partir do, em alguma medida, né, sobretudo com o Conselho Nacional das Cidades, né, que tem no Ministério das Cidades, né, a discussão da política de saneamento de uma forma um pouco mais ampla. Então, nesse contexto, né, dos anos 90, né, algumas emergências de ações de saneamento em áreas típicas como as ex, né, no Brasil, né, aconteceram. E o saneamento integrado, né, que é um dos casos que a gente vai discutir aqui também, ele emerge aí nos anos, na segunda metade dos anos 90, em Santo André, que era uma gestão, né, do PT, no sentido de articular diversas ações de saneamento para resolver o problema urbano, de qualidade de vida, saneando, de fato, né, localidades. E nessa luta pela democratização do setor saneamento hegemonicamente foi conduzido pelos trabalhadores das empresas estaduais de saneamento, né, e a entidade que articulava esses trabalhadores e a política, a ABS, a Associação Brasileira de Engenharia Sanitária e Ambiental. Então havia uma tensão muito grande entre uma defesa de municipalização que alguns faziam, uma defesa da titularidade municipal, porque na verdade o governo Fernando Henrique pretendia retirar a titularidade dos municípios das regiões metropolitanas, e a questão da privatização. Quer dizer, e são três pontos articulados, né, de uma tensão na política nacional. Nesse sentido, houve uma articulação em torno da defesa da titularidade e contra a privatização dos movimentos sociais. E com a participação também dos fóruns nacionais, Fórum Nacional de Reforma Urbana, dos fóruns estaduais, e com diversas tentativas, soluções, experiências locais, no sentido de poder formular uma política em que houvesse uma maior participação, uma política em que esses projetos fossem, né, disseminados no nível nacional. Como Paulo Rubens colocou, havia um limite muito dado, né, pelo FMI, pelas restrições de acesso a crédito. Quando batesse 800 milhões de investimento, era o teto permitido pelo FMI para o governo brasileiro. O segundo governo Fernando Henrique Cardoso praticamente não se investia em saneamento, porque esse teto já estava fechado. E
na década de 2000, quer dizer, né, no governo Lula, assim, sendo de críticas a essa conjuntura, né, anterior, assume no Ministério das Cidades uma equipe extremamente qualificada, com experiência em movimentos, com movimentos sociais, experiência técnica em gestão, tanto na Secretaria Nacional de Saneamento, quanto na Secretaria de Políticas Urbanas, de Habitação. Então, o Ministério das Cidades, naquele período, eu acho que talvez junto com o Ministério da Saúde, eram os ministérios que tinham mais movimentos sociais articulados com a academia e com os gestores. Né? E, bom, alguns autores falam, né, eu acho que tem muita a ver, que com o Mensalão, assim, o governo teve que reajustar a sua base de apoio no Congresso, e o Ministério da Cidade, desde então e até hoje, foi conduzido pelo PR e pelo PP. O PP é o partido mais corrupto dentro do Mensalão, dentro do Petrolão e nas estatísticas, né, que são feitas no Congresso em relação pelo TSE em relação às campanhas eleitorais. Quer dizer, então houve um rompimento, quer dizer, houve um grande avanço no sentido de formular uma política de saneamento, quer dizer, teve uma lei de saneamento básico, depois o Plano Nacional de Saneamento Básico, e isso levou, né, a uma redução, né, com essa mudança, né, bom, a gente pode se discutir mais sobre o caráter que houve nessa mudança, mas houve um refluxo muito grande da participação de movimentos sociais na política de saneamento. Né. Vários colegas e amigos que participaram desse processo todo durante a década de 90 e início dos anos 2000, na gestão, seja no Ministério da Cidade, sejam experiências locais, hoje estão fazendo outra coisa, porque não tem espaço de participação, de atuação, dentro dessa lógica de que o capital está conduzindo todos os processos de políticas públicas. Né? Então, aqui em Recife, né, a experiência do saneamento integrado, exatamente no início, né, da gestão de João Paulo, onde foi criada a Secretaria Municipal de Saneamento, Antônio Miranda, que vai até hoje à tarde aqui, foi secretário. Eu participei alguns meses da gestão, mas ainda não teve, né, a gestão toda. Houve um tentativo, se pensou a partir de uma experiência que havia em Santo André. E também pelas características da questão das políticas urbanas no Recife, a experiência da Mostardinha, com nível de participação né, muito grande, né, houve essa uma perspectiva de ter uma política com a participação e com a articulação com o nível, com a população, de construir estratégias que de alguma forma tivessem uma sustentabilidade do ponto de vista da operação e manutenção dos serviços de saneamento, né, e com a participação. E aí, já havia se tido a experiência do esgoto condominial, do esgotamento condominial, e na Mostardinha estava muito precária, né, as condições, né, de manutenção e operação, com quase abandono do sistema, e muitos domicílios tendo, inclusive, revertido para fossa séptica em vez de usar rede, porque não havia manutenção adequada. E aí tem algumas questões que eu queria colocar, porque o meu tempo já está acabando. Analisando o esgotamento condominial, o que nós observamos é que ele foi centrado numa proposta de tecnologia no sistema, na rede, no desenho da rede, na profundidade da rede, no diâmetro da tubulação, e teve pouquíssimo, eu diria, que nenhuma participação social. Havia apenas a formação nos condomínios de reuniões para adesão para adesão do condomínio, né, ao sistema como um todo. Isso ocorrendo de uma forma vertical, né, utilitarista e autoritária. Ou seja, e era dito, inclusive, que o condomínio que não aderisse ao sistema, eles iam buscar outro condomínio que fizesse adesão ao sistema. Inclusive com implicações de gênero.
grande, porque as mulheres, isso teve um seminário em 95, que eu lembro, as mulheres falavam que elas tinham a quarta jornada, que era a rede de esgoto condominial fazer sua manutenção. Ou seja, implicava em ônus de manutenção para as pessoas, para a família, para a população. Essa é uma discussão importante, nessa discussão em que o Estado, de alguma forma, ele se retira e leva o ônus de parte da manutenção, de prestação de serviço para a população. Acho que essa é uma questão chave na discussão de uma perspectiva neoliberal, de uma perspectiva em que direitos humanos fundamentais devem ser prestados pelo Estado. Né? Eu, particularmente, não advogo que a prestação de serviços tenha, seja na sua implantação, operação, manutenção, que seja transferida para a população. No saneamento integrado, essa foi uma discussão importante. E todo o processo teve a participação da população na discussão, nas deliberações, mas sem o ônus da manutenção e da operação pela população. Uma outra dimensão que diferencia, do nosso ponto de vista, condominial e o saneamento integrado foi do ponto de vista da gestão. Quer dizer, não houve nenhuma definição de uma gestão que fosse adequada para aquela solução tecnológica. O que aconteceu no Recife, não só na Mostardinha, é que a maioria dos sistemas eles entraram no processo de degradação e de abandono, inclusive com mais riscos sanitários para a população. Então, no saneamento integrado, houve a definição e a criação de um acordo com a definição de quem operaria o que, a prefeitura e a Compesa, e foram criados escritórios locais para dar respostas às demandas que o próprio sistema criou. Então, essa articulação entre a tecnologia que é utilizada do ponto de vista dos sistemas, quer dizer, os serviços do ponto de vista da gestão e a população e as condições urbanas em que é feito um determinado sistema, isso é uma questão fundamental. A engenharia, tradicionalmente, é centrada na tecnologia. Eu acho que tem que haver um equilíbrio necessário para a sustentabilidade, que é a articulação de sistemas, serviços e a realidade sociocultural e urbana que está inserido esse projeto. Era isso que eu queria dizer. Obrigado. Bom dia a todos. Vou agradecer o convite do Esteban, né, de estar aqui. Eu coordenei uma das equipes do Projeto Desafio do Rio de Janeiro, na UFRJ, e a gente fez um estudo que está ali no pôster sobre alternativas de acesso a saneamento na Baixada Fluminense. Né? Então, olhando para o tema que o Esteban colocou aqui para a gente discutir, que era essa questão da democratização, de obstáculos e facilitadores desse processo de democratização, eu acho que a primeira coisa para a gente olhar é que tem duas dimensões do que a gente está chamando de democratização. Né? Uma primeira dimensão, que é a dimensão política, né, da prestação de serviços, onde você tem uma dimensão que envolve participação dos usuários dos serviços nas decisões sobre política pública. Né? Decisão que vai desde o modelo de tecnologia que vai ser adotado até o modelo tarifário que vai ser adotado, a forma de cobrança, se ela está adequada, se ela não está adequada. Né? Então, como é que você tira, né, o saneamento dessa sua roupa extremamente técnica dos engenheiros, né, e você abre esse debate um pouco para a comunidade. Então, uma dimensão da democratização é essa de fazer participar os usuários nas decisões sobre a política pública, do conjunto da política pública. Né?
E um outro tipo, uma outra dimensão dessa democratização, que a gente pode entender, ler essa questão da democratização, né, é a democratização como acesso universal, ou seja, acesso com qualidade ao serviço de saneamento para todas as pessoas. Né? Então, a gente está olhando aqui para essas duas dimensões e tentando olhar, quer dizer, o que, que das experiências que a gente acompanhou, né, no projeto Desafio, dos diferentes estudos de caso, né, nesses dois anos, em realidade bastante diferente, né, tanto realidades rurais, como o caso mais de Cesário, o caso que foi trabalhado na Colômbia, como áreas mais urbanas, como que a gente, como que foi trabalhado aqui em Recife, o que foi trabalhado também no Rio de Janeiro, né, caso mais rural do projeto Cesar, caso mais rural dos quilombolas, lá na região de Minas Gerais também, o que, que essas experiências todas, né, tanto de saneamento rural como de saneamento urbano, né, elas têm a nos dizer sobre essas duas dimensões que eu estou chamando de democratização. Né? Então, é olhar um pouco para esses dois lados. Né? Que lições que a gente tem a aprender sobre participação, sobre potencialidade, né, dessas experiências promoverem a universalização do acesso. Né? E eu acho que talvez, só para fazer um mapa geral do que a gente viu nos nossos casos, né, a gente tem casos, como o caso, olhando um pouco para as experiências do Brasil, deixando um pouco de lado as da Latinoamérica, né, no caso do Brasil, a gente tem áreas, né, experiências, né, como a do Rio de Janeiro, onde você não tem nenhuma ação do poder público e você tem uma ação, uma organização comunitária meio frágil que vai tentar resolver um problema que é um problema essencial na vida das pessoas, que é a falta de água. Né? Então, o poder público ele não participa, né? A prefeitura não participa, o governo do estado não participa, a companhia que deveria ser responsável pela participação, pela prestação de serviços, não participa, e você tem ali um grupo de moradores que precisa de água e tem que resolver o problema e vai tentar resolver esse problema com alguma alternativa. Né? Tem outros casos, né, que é o caso que eu acho que se aproxima um pouco aqui do Recife, né, onde você já tem alguma organização comunitária, né, e a partir daí, dessa organização comunitária, né, que é o caso do Mostardinha, que existia associação de moradores, que existia uma organização forte, você vai propor um modelo, né, propor um modelo alternativo para atender essa comunidade. Né? Então, é uma outra dimensão. E uma terceira dimensão, que talvez seja um pouco o caso do Cesar, né, áreas onde você nem tem serviço, né, a carência do serviço está presente em todos os três casos. Né? E a terceira dimensão, que é o caso do Cesar, onde você também não tem serviço, não tem organização comunitária, mas você tem o poder público interessado em prover aquele serviço e vai fomentar as duas coisas, né? Tanto a organização comunitária como uma alternativa para a prestação de serviços. Então, diante desses casos, foi esse o universo que a gente conseguiu trabalhar no escopo desse projeto, né? Eu vou talvez chover um pouco numa olhada, a partir do que foi falado um pouco aqui de manhã e um pouco a partir do que o André colocou, né? Mas quais são as possibilidades ou não, as vantagens ou desvantagens, né, desses modelos de gestão comunitária. Né? Então, o que a gente estudou aqui no Brasil, não foi só a gente que estudou, né? Esses modelos existem em vários lugares do mundo, várias pessoas já estudaram isso também, né? E tem reflexões sobre isso que a gente alimentou com o nosso projeto. Né? Acho que isso é uma questão central para chamar a atenção. Né? Então, algumas dessas reflexões chamam a atenção do que seriam as vantagens desse modelo comunitário. Né? E aí olhar um pouco, né, para ver se essas vantagens correspondem efetivamente à nossa realidade, à realidade que aconteceu aqui, de gestão comunitária, do Recife, enfim, de modelos organizados de gestão comunitária, né? O caso do Recife, o caso do Cesário, tarifas mais baixas, né, que não visam o lucro, né? Então essa seria uma vantagem do modelo de gestão comunitária, né?
você poderia ter um modelo tarifário diferenciado, né, definido pelaquela comunidade, né, onde o objetivo fosse fazer com que aquele sistema fosse autossustentável, né, mas eliminando dali qualquer possibilidade de lucro. Então a ideia seria de que aquele sistema funcionasse, fosse universal, que pudesse ser discutidos subsídios entre aqueles que usam mais e usam menos, que podem pagar mais e pagar menos, mas aquilo fosse uma decisão coletiva e comunitária, né? Então essa é a primeira vantagem desse modelo de comunitário, né? A escolha de um tipo de alternativa técnica que fosse adaptada às condições locais, né? Então, tem várias possibilidades de tecnologia para levar água e esgotamento sanitário para as pessoas, né? Um modelo comunitário, em princípio, ele deveria pensar uma tecnologia que fosse adaptada àquela realidade local, né? Questões para a gente pensar aqui, né? Se nas nossas experiências, né, das várias que foram estudadas, essa tecnologia ela se adapta efetivamente à realidade local, né? O caso do Estardinho, o caso do esgoto condominial, quer dizer, é a melhor resposta para aquela realidade local ou não, né? Então eu acho que esse é para pensar, né, esse tema que está colocado aqui de obstáculos e facilitadores. Quem escolheu até aquela tecnologia, né? As pessoas que se tornaram usuárias daquela tecnologia, tiveram alguma experiência com ela antes ou foi uma escolha de cima para baixo e, enfim, era esse que a gente tem para oferecer para vocês e é esse modelo possível, né? Então, acho que essa é uma outra questão para pensar, né? Uma outra experiência interessante dos modelos comunitários, né, é o uso do saber fazer local. Às vezes as pessoas criaram, né, ou têm conhecimento de alguma tecnologia que possa ser importante, né, para resolver aquele problema, né? Nessa gestão comunitária, essa tecnologia foi incorporada ou não, né? Então, tem algumas vantagens, né, desses modelos comunitários, né? Mas, por outro lado, né, tem algumas outras questões, né? Esses modelos, né, eles não estão isolados, né? Água e esgoto funcionam na cidade como redes e como sistemas, né? Então, como é que esses sistemas eles se articulam com o sistema maior da cidade, né? A qualidade do serviço que é proporcionado, né, é a mesma, né? Existe uma articulação possível entre esses sistemas, né? Ou você está criando uma cidade com dois mundos de acesso diferenciado ao serviço na cidade, né? Um mundo de gestão comunitária, normalmente para os pobres, né? E um mundo de gestão formal de rede, normalmente para os ricos, né? Ou seja, como é que essas coisas funcionam, né? Então, eu acho que talvez uma reflexão importante que fique, né, do nosso projeto, né, esse olhar, né, mais essa lente, esse foco mais perto, né, nos problemas dessa gestão comunitária, dessas alternativas comunitárias, que em princípio significaria uma democratização do acesso aos serviços, né? E discutir um pouco se essa democratização ela é real, né? Real no sentido da participação, real no sentido de usar o saber local, real no sentido de decidir coletivamente com as pessoas o modelo de gestão, né? E se o serviço prestado, né, a democratização ela faz com que quem viva naquela comunidade tenha um acesso com a mesma qualidade de quem vive fora da cidade, ou quem está dentro dos sistemas em redes, né? Então, eu acho que eu fiquei muito contente de participar do projeto do Desafio e acho que ele trouxe... quando a gente é pesquisador, a gente fica mais interessado nas questões do que nas respostas.
e eu acho que ele trouxe questões interessantes, né? Para quem vai continuar trabalhando, para quem vai continuar pensando esse tema, né? Então, questões que a gente tem que pensar, né? A primeira questão que é importante é que não existe modelo pronto, né? O sistema condominial que funcionou bem em alguns lugares, sei lá, em Brasília, né? Não funcionou bem aqui em alguns lugares, também não funcionou bem na Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro, tanto que ele foi implantado lá e foi rejeitado pela comunidade, né? Então, é muito difícil, né? E esse é um incômodo do pesquisador, né? Às vezes você tem desejo de dar respostas, né? Respostas mais objetivas, de soluções, sobretudo quando a gente vê do lado de cá do grupo, que tem a galera de Mostardinha que precisa de respostas, né? E eu venho aqui dizendo que eu estou mais interessada na pergunta do que na resposta, e aí acho que talvez isso seja um pouco incomode vocês, né? Mas o que esse projeto trouxe para a gente, eu acho que reflexão é importante, né? É olhar para essas experiências e ver que a gente, cada uma delas, né, tem passes e desafios a serem resolvidos ainda, né? Nenhuma delas é assim, é uma experiência que a gente vai dizer, olha, essa experiência aqui, ela é super boa, a gente pode levar ela para vários lugares. Eu acho que não é por aí, todas elas têm desafios a serem enfrentados, né? Mas aprender, né, com esses desafios, né? E eu acho que talvez esse seja o nome do projeto, desafio é um nome muito pertinente para isso, né? Eu acho que ele trouxe para a gente uma série de aprendizados nessa questão, né? E acho que isso fica um pouco como reflexão do projeto, né? Que medida você vai ter uma alternativa, né, de proposta de gestão que concilie essas duas visões da democratização, né? A democratização da participação, na escolha, do modelo, da tecnologia, da tarifa e a democratização do acesso, sem que isso seja um peso para as pessoas, né? Porque tem muita gente aqui que não mora no Recife formal, que não tem que se preocupar de como resolver o entupimento da sua rede de esgoto, né? Ou fazer manobra de água para ter água na sua casa, né? Então, a real democratização, né, é a democratização onde você teria serviços iguais para todos, né? Então, eu acho que esse é um tema que eu acho que talvez a gente tenha lições a tirar desse projeto, né? Mas eu fico meio reticente em dizer, olha, descobrimos aqui um bom modelo. Acho que a gente aprendeu muito e vai alimentando esse conhecimento, né, sobre esse processo que eu acho que é longo e que a gente tem muito ainda para caminhar, que é essa ideia dessa democratização no acesso aos serviços. É isso. Obrigada. Bom dia a todos. Nós trouxemos aqui, né, nosso olhar sobre o processo de democratização, sobre a gestão e acesso, mas o olhar a partir da localidade da Mostardinha, né, onde nós analisamos dois casos, né, um que foi implantado condominial e outro integrado. Então, na verdade, nós fizemos buscamos estudar, né, justamente o processo de 20 anos desses modelos, mas a partir da localidade da Mostardinha. Bom, a gente tem aqui um pouco o mapa da cidade do Recife e temos aqui esse sistema, né, sistema conhecido por vocês, Cabanga, e que é justamente um sistema chamado convencional. Esses sistemas aqui localizados vermelhos também estão conectados ao sistema convencional. Esses pontinhos pretos, né, que foram sistemas que a gente denomina como sistemas isolados, ou seja, sistemas não convencionais, dos quais também aqui estão contemplados o condominial, certo? Então, a gente tem aqui, no estudo de caso, né, nós levantamos desde a época de 1908 até hoje,
Esse estudo de caso, né, tem os banners ali que vocês podem observar alguns dados, mas cada um deles tem um pouco mais de 100 páginas que vão estar disponíveis na internet, circulando, e aí mais detalhes vocês poderão assim, ter acesso livremente. É, a comunidade da Mostardinha, a gente tem aqui essa linha azul. É o limite das ex, e o vermelho aqui é o sistema de esgotamento sanitário que foi implantado, né, o condominial inicialmente, e que sobre ele também foi trabalhado o integrado posteriormente. Então a gente dá uma olhada aqui rapidamente, todos conhecemos o que é o sistema condominial, não é? Ele tem uma parte física que traz um diferencial importante, que aí desde a instalação das redes, né, e que representou eu coloquei aqui uma síntese um pouco, o que é que traz de diferente esse condominial. Ele possibilitou a descentralização do tratamento, né? Ele trouxe também a possibilidade, né, que na época, né, tão discutida, ela representava uma tecnologia de baixo custo, e efetivamente ele pode chegar na sua implantação a uma economia até 65%, né, mais barato do que o convencional. E ele também é adaptável para áreas com traçado urbano regular, ou seja, ele possibilitou de fato, né, vamos dizer assim, o acesso, né, a áreas pobres e que o sistema condominial, né, era colocado como impossível de chegar. Do ponto de vista da democratização em si, ele representou a ruptura com esse modelo conservador, né, que exclui a população de baixa renda do acesso ao saneamento. Trouxe também o conceito de parceria, né, porque ele implicava na construção também de um pacto, já que o sistema só seria possível a sua construção a partir do pacto de um condomínio, né, e que esse condomínio ele tinha que trazer, vamos dizer, a participação de um conjunto dos integrantes de uma quadra. No caso da Mostardinha, ele trouxe esse componente da ampliação da participação social, né? Isso muito, o estudo indicou que isso, embora, né, originalmente o projeto condominial, ele não traz em seu modelo a participação social como um dos componentes, tampouco da educação, mas no caso da Mostardinha, devido à equipe na época, né, que implantou, que é uma equipe preparada, né, que trazia essa iniciativa da participação social, que agregou ao modelo condominial. Mas originalmente não existia esse item de participação social. Né, e trouxe também, a partir da própria construção e da operação, aprendizagens do ponto de vista da tecnologia e das relações com o sistema. Bom, e a gente identificou assim, alguns facilitadores, né, para a implantação desse modelo, que na época você tinha assim, esse componente da decisão política, que o vice-prefeito na época, que vai estar aqui à tarde, era o idealizador do sistema condominial, né? Então isso a gente identificou como um elemento importante, e também porque na época existia um intenso processo de democratização. Né? Então, que foi aí nesse bojo da discussão da própria Constituição de 88. Então tinha esse apelo de se trabalhar as questões coletivas e também de trazer para o âmbito do município alguns serviços, né? Então, essa tradição participativa também, né, isso não era uma questão especial da Mostardinha, mas na Mostardinha em si tinha essa pujança de participação e que facilitou muito, né, a participação das lideranças, das organizações locais e também de técnicos, que na época houve um intenso debate desde a academia, desde as ONGs, né, da sociedade como um todo e que facilitou esse processo de implantação. Bom, alguns obstáculos, né, ocorreram, que é relacionado à sustentabilidade do pacto, né? Então, os próprios usuários, os condôminos, né, daquela quadra, né, na ausência da, vamos dizer assim,
da prestação de serviço por parte da concessionária, né? E também por conta de outros problemas, rompiam com o pacto, né? E as próprias dificuldades vivenciadas pela população, isso dificultou e gerou descrédito em grande medida, né? E também no caso da Mostardinha, porque a própria obra em si do condominial, ela não foi finalizada, ela foi interrompida. Veio uma parte por uma gestão, foi interrompida, outra parte por outra gestão. Então, a própria incompletude física também dificultou bastante, né? E o que gerava tá igualmente descrito. Bom, a falta de recursos, né? Porque gerou com que o projeto fosse, vamos dizer, fragmentado. A ausência de um marco institucional de longo prazo também, embora ele esteja ali no plano diretor, como modelo condominial, mas do ponto de vista da gestão, não foi criado instrumentos, né, que pudesse estar orientando esse modelo. A retirada do Estado e transferência de custos, ou seja, era um modelo em que a população, né, ele tinha uma presença muito forte, exigia uma presença muito forte da população, né, tanto que elas assumissem parte desse custo, como também parte da operação. Então, isso não é um processo fácil, né? E isso também gerou problemas. O processo de descontinuidade, a não incorporação da educação ambiental também é outra coisa que foi identificada no projeto. Mas, assim, especialmente por conta da desconexão com outros componentes. Na verdade, o condominial, ele trazia especialmente o item esgotamento sanitário, né? E a gente sabe que apenas esse componente isolado, ele não dá conta da realidade. A própria dinâmica urbana, ou seja, o crescimento dessas localidades, né, construtivas, também terminava interferindo na operação do sistema. E por fim, a resistência por parte da concessionária em assumir a responsabilidade pela implementação, gestão e manutenção do sistema. Então, a gente sabe que o condominial, ele tem exemplos, vamos dizer assim, exitosos, inclusive no Brasil. Brasília é um exemplo disso, né, onde a concessionária ela assumiu como único modelo, né, para Brasília, para a capital. Ela assumiu como o único modelo o condominial. Então, ela se reorganizou e opera hoje apenas com condominial, né? Então, isso resultou em desenvolvimento de todo o processo para operação e manutenção e a entrada, a presença do Estado, nesse caso, né? Bom, aí a gente tem aqui um outro modelo que já foi colocado aqui anteriormente, e aí eu vou passar bem rapidinho, né? Que foi o exemplo da Mostardinha. O saneamento integrado, que foi um convênio com Prefeitura e Governo do Estado, um projeto piloto, e que foi desenvolvido entre 2000 e 2012. Ele representou o quê? A ruptura, né, com o modelo convencional, né, que só respondia às áreas formais, mas também a ruptura com o modelo condominial, por duas questões importantes, que eram a questão da assunção, né, do Estado, né, de repasse, em grande medida, da responsabilidade para a população, né? Então ele veio, né, com a ideia de que em situações complexas, né, em áreas complexas, que demandava muita coisa, né, o desafio era grande, o Estado tinha que estar mais presente. E ele trazia também o compromisso com essa tríade aí, a gestão, com a operação e com a manutenção. Então, imprimia um diálogo intersetorial, uma cooperação interfederativa, porque foi todo um projeto pensado para que Prefeitura e Governo do Estado pudessem atuar juntos. E esse componente da participação social e da educação, eles eram integrantes do modelo. Então, aqui a gente tem um conjunto de ações físicas, urbanísticas, ações sociais e a gestão cidadã. Eu desconheci por vocês, não vou me ater aqui. Também acompanhado por um conjunto de situações, né, de modelo participativo, de assembleias, de capacitações, de liderança, uma série de coisas que vocês também conhecem. A gente tem aqui um exemplo de várias situações participativas, educativas, e considera que
do ponto de vista dos facilitadores, né, o histórico, novamente, da participação da comunidade foi um definidor importante, né, mas não somente da comunidade da Mostardinha, mas também no momento de um conjunto de atores, seja os intelectuais, a própria academia, e técnicos também que imprimiam uma certa confiabilidade, né, ao modelo. Foi um modelo que foi muito discutido, houve conferência para se referendar e discutir referendar esse modelo, né, do ponto de vista do contexto nacional. Ao contrário do condominial, que ele representava uma economia, né, ele implicava em muitos custos, em muitos mais custos, porque ele abordava a comunidade, a localidade, com uma ação integral, não só o esgotamento sanitário, mas um conjunto de outros componentes. E também a gente observou que a questão da equipe social, no mesmo nível decisório da engenharia, também foi outro elemento que trouxe facilitadores. Bom, do ponto de vista de obstáculo, né, o modelo não se consolidou, a atuação compartilhada entre prefeitura e governo do estado. Houve a presença dos dois atores aí importantes no início, né, da implantação, e logo em seguida o estado se retirou. E a descontinuidade também foi observada a partir da Conferência Municipal. Houve a primeira e não houve mais. Não houve instalação do Conselho Municipal de Saneamento. E observa-se a secundarização da política de saneamento. Ou seja, apesar do modelo ser, né, bastante, vamos dizer, oneroso, é um modelo caro, mas que ele foi possível, né, no início, justamente porque existia priorização por parte da gestão da política de saneamento. E logo em seguida a gente observa uma curva, né, e essa secundarização fez com que o modelo fosse sendo comprometido ao seu longo. Né. Então, outra questão que a gente coloca como obstáculo é a cultura institucional, e a gente sabe a dificuldade que tem de trabalhar integrado, isso tanto do ponto de vista do gestor, né, como da comunidade. Algumas debilidades que foram observadas no próprio contrato de concessão, que foi idealizado de uma maneira, discutido na conferência, e ao formalizar o contrato, ele foi, vamos dizer assim, diminuído, né, em questões importantes. E a ausência da fiscalização, né, com relação à concessionária, que era também uma decisão da conferência e que não teve esse desdobramento. A gente encerra aqui lembrando que todo esse material está bastante detalhado nos estudos de caso, né? E, inclusive, muitas entrevistas que a gente fez, né, parte de pessoas que já estão no YouTube, que podem ser vistas, ou seja, a voz, o olhar e a avaliação da comunidade também já está disponível. Bom dia, boa tarde para todos. Quer fazer uma pergunta, você pode agora? Vamos à representação do governo do estado aqui. Tem alguma representação do governo do estado aqui? Se tem algum representante do governo do estado, o governo do estado. Foi convidado. É a questão da parceria, né? Essa é a tua lei, eu fiquei ligado. Bom dia, pessoal. Eu sou Altaciana, eu sou funcionária da CAGES, que é a Companhia de Água e Esgoto do Ceará. E, diferentemente dos outros casos, nós fomos estudados. Nós, como CISAR, que é o Sistema Integral de Saneamento Rural, que a CAGES apoia, então nós abrimos as portas para as universidades estudarem o nosso modelo de gestão, que tem como nome CISAR. Então, quando o Esteban passou o e-mail convidando para mim e para falar um pouco sobre os obstáculos, os desafios, né, e os sucessos que o modelo de gestão tem transmitido no Ceará todo, então eu fiquei pensando qual era o nosso maior obstáculo hoje no Ceará. O nosso maior obstáculo hoje é a falta de água. Então, há 20 anos atrás, que já é o tempo que o modelo de gestão tem,
Foi aí que o Ceará pensou em desenvolver um modelo de gestão para o saneamento rural, porque a zona urbana já estava tudo definido, já tem a companhia de água e tudo. Então, o Ceará desenvolveu, juntamente com o Banco Alemão, esse modelo de gestão. Por que o Banco Alemão? O Banco Alemão KfW. Porque foi ele quem primeiramente investiu no saneamento rural, numa certa área, na região norte do Ceará. Ele pegou o investimento, deu para o Estado fazer 30 sistemas de abastecimento de água. Então, com um certo tempo, esses sistemas ficaram sucateados. Estava só na mão das pessoas mesmo, da própria comunidade, e não tinha aquela reposição de material, então foram sucateando, e até que as pessoas ficaram novamente sem sistema. Então, daí surgiu, o banco ficou preocupado, porque investiu naquela comunidade, botou dinheiro para o governo, investiu e cadê o resultado? Que era para ter água nas casas. Acabou que não tinha mais sistema, estavam todos cateados. Daí a gente desenvolveu esse modelo, que é um modelo de gestão para atender as comunidades rurais, no saneamento. Então, o que é o CISAR? O CISAR nada mais é que é um aglomerado de associações. A senhora tem uma associação na sua comunidade, ele tem outra associação. Então, a gente vai juntando essas associações e daí formamos um modelo de gestão. E ele tem a função, que essas duas setinhas aí, de a manutenção do sistema, em contrapartida, vai a conta d'água, que aí o cliente paga, e aí vai uma mão e vem outra, né? A gente faz o serviço, presta o serviço, e a comunidade paga, né? Só que aí, nisso tudo, a associação é quem é dona do sistema. Ela está pagando por aquele serviço, mas ao mesmo tempo ela é a dona de tudo. Ela quem escolhe o operador que vai operar lá o sistema, ela quem define quem é, quem vai ser o conselho que vai determinar tudo, liberar as fontes. Então, é um modelo participativo. Aí, como funciona a estrutura? O governo do estado adquire o recurso, faz o sistema, isso em convênio com o município, a autorização que a gente precisa. Aí depois de todo o sistema pronto, tudo instalado, aí então entra o CISAR para fazer a capacitação e a manutenção desses sistemas. Aí daí começa o serviço de abastecimento de água, esgotamento, até a população ser atendida. Aqui os fatores e processos facilitadores, né? Por que que no Ceará deu certo o modelo de gestão e acredito que o Nordeste todo dará certo, como tem no Piauí, como tem no, na Bahia, que a Bahia foi o primeiro que desenvolveu o CISAR. Pernambuco ainda não tem, mas estão estudando um modelo também para o saneamento rural. Então, por que que deu tão certo? Porque nós lá, nós temos, aqui como vocês também, essa luta histórica pela água. Nosso estado, 90% ele é no cristalino, ou seja, é na pedra mesmo. Então, a nossa dificuldade por água é muita. Então, aquele pouco recurso que nós temos, temos que tratar com muito carinho, né? Com muita delicadeza, para poder ter água constante. Porque nós já estamos com 4 anos de seca, vamos entrar para o 5º, e nós estamos conseguindo abastecer. Percentual de comunidade que está sem água hoje, população, dos 450 mil que são abastecidos pelo CISAR, nós só temos 0,6% que estão sem água. Está suspenso o faturamento justamente porque não tem água. Ou seja, esse modelo está funcionando, já tem 20 anos, está funcionando, e o resultado está aí. Se não tivesse gestão, como é que estariam essas comunidades? 4 anos de seca, nós entrando para o 5º ano, né? A boa aceitação da comunidade, justamente por isso que ela não tinha um sistema, ela passou a ter, então o cuidado, aí a água 24 horas nas torneiras, então ela tem essa aceitação. E a predisposição para pagamento, porque se fala muito que o pobre, né, aquele menos capacitado, não tem como pagar água. E a gente já disse que quem mais paga água no,
para essas companhias, para o sistema, é justamente o pobre. Quem não paga é o rico, né? Que geralmente ele perfura o poço, ou então deixa de pagar mesmo, mas o pobre tá com a sua cota sempre em dia. Aqui são os processos facilitadores, né? O modelo de gestão. No Ceará, esse é o mapa do Ceará, então lá nós começamos a trabalhar pelas bacias hidrográficas. Dividimos o estado em 8 bacias, que já, o estado já trabalha prioritariamente por bacias hidrográficas. Então ficou uma divisão muito boa, assim, e em cada cidade, polo, como Crateús, Sobral, Juazeiro, aí lá existe a sede do CISAR. Aí a partir dessa sede é que se distribui os materiais químicos, as tubulações. Então fica tudo mais próximo e a proximidade entre as comunidades. Um dos processos que foi facilitador para nós e que hoje continua e que o modelo vem dando certo é justamente porque lá a companhia de esgoto e água, que é a CAGES, ela apoia o CISAR desde a sua criação. Até hoje, nós é quem orientamos, fazemos o papel de auditoria ao CISAR. Então, a CAGES hoje tem essa estrutura de gerência e coordenação de obras e coordenação rural e as supervisões em cada bacia. Por exemplo, Sobral, Crateús, Fortaleza e Itapipoca, cada uma bacia dessa nós temos um engenheiro e um fiscal para fazer a parte de acompanhamento da fiscalização das obras e, em contrapartida, na parte da gestão, nós temos uma supervisão técnica só para apoiar o CISAR, uma supervisão administrativa e financeira, que aí tem um contador para ver as contas, para receber, para fazer aquelas DRE, tudo isso, e uma supervisão social, que o modelo de gestão, a base dele é a parte social. Sem a fundamentação social, ele não funciona. E aqui são as oportunidades que o Ceará teve, né? Nós hoje já construímos, só através do Projeto São José, que é o Programa de Desenvolvimento Rural Sustentável que tem nos estados do Nordeste, nós já construímos mais de 1.400 sistemas durante esses anos. Então, isso ajudou a fortalecer o modelo de gestão. Porque o modelo de gestão do CISAR, ele só vai funcionar se tiver sistema para operar. Então, todos esses órgãos, São José, KFW, a FUNASA, Governo do Estado, Prefeituras e o Água para Todos, eles fazem sistema de saneamento rural direcionado já para o modelo de gestão, que é o CISAR. Porque o CISAR não vai pegar um sistema, por exemplo, sem hidrômetro. Como é que ele vai gerenciar se ele não está medindo? Como é que ele vai emitir uma fatura? Então, ele tem que receber esse sistema tudo padronizado, no mínimo, né? Com um mínimo de padronização para poder fazer o gerenciamento. As oportunidades, a replicação do modelo. Antes, a gente só lançou esse modelo em Sobral, na região norte do estado, e depois se multiplicou, foram para as outras sete bacias. E esse modelo também está replicado no Piauí e Salvador, Bahia. A ampla visão do Estado para investimento no saneamento rural, que é o Ceará hoje, se a gente puxar o ranking aí, é um dos estados que mais consegue financiamento. Ele tem o poder de endividamento bastante elevado e os bancos estão procurando agora o Ceará para investir mais em saneamento, porque ele é um bom pagador, vamos dizer assim, né? Financia e paga. Então, a gente tem essa vantagem, apesar de a gente estar ali no Nordeste, aquele sofrimento, mas nós, graças a Deus, nós temos bastante recurso. Muitas vezes falta a oportunidade de desenvolver outros projetos. O comprometimento do poder público com a gestão e as oportunidades, a garantia da vida útil dos sais. Hoje, um sai que a gente entrega para uma comunidade, ele vai ficar com essa garantia porque ele tem um modelo de gestão para dar manutenção. Se a bomba quebra, o CISAR vai lá, repõe.
se tem um vazamento no reservatório, como é comum, precisar vai lá, recupera. Então, tem essa revitalização de sistemas. A união das associações, porque o CISA é uma federação de associações, então elas estão todas unidas. O fortalecimento dos filiados, a participação da comunidade na tomada de decisão, a gestão compartilhada, porque é isso que eu falei. Quem forma o CISA são os presidentes, são as associações. O CISA não vai funcionar sem o associativismo. E aqui são as reuniões. Essa foto aqui de cristais foi justamente a comunidade que foi estudada pelo Colin, pelos rapazes estudantes da Universidade de Minas Gerais. Que aí o Colin vai falar um pouco do trabalho dele e está exposto nos banners também esses trabalhos. Então, Cascavel, o cristais, na cidade de Cascavel, foi justamente a comunidade que foi estudada pelo projeto Desafio. E aqui o modelo de Assembleia Geral, a comunidade que participa, é quem aprova as contas, tudo isso é a associação quem determina. E os desafios nossos, justamente acesso a esse sistema, zona rural, que nós temos comunidade que você roda só em via sem pavimentação, né? Temos muita dificuldade, nós temos lado de serra também. Então, tem vários fatores aí que indicam essa dificuldade. O empoderamento da associação comunitária para a gestão. O CISA, ele tenta sempre empoderar essas comunidades. Eles desenvolveram até um modelo tipo o Ação Global, né? Aí eles fizeram o CISA Global nas comunidades. Então, é um momento que a comunidade se reúne e ali tá tentando empoderar, né? Porque a gente sabe das dificuldades de todo mundo que mora numa associação na zona rural, levantar a autoestima desse pessoal, né? Então, quando já chega o sistema de abastecimento de água, isso já muda drasticamente o conceito, né? O pessoal começa, a gente vê a felicidade do pessoal na face, né, no semblante. E quando a gente pratica qualquer outra ação lá, a gente já vê que o pessoal participa. Aí vai criando o empoderamento dessas associações. Assessoria jurídica especializada, que é um dos desafios que a gente tem, porque nós temos muitos problemas jurídicos, né? Quem trabalha com cliente sempre vai ter essa parte. Então, a gente tem essa deficiência. A gestão de SAI com manancial de baixo volume de água, que é o nosso grande caos. E a política de clientelismo ainda existente. Quer queira, quer não, sempre vai existir o político lá na cidade, né, querendo dominar a zona rural. Né? Sempre vai querer indicar quem vai ser o operador. Então, o CISA, ele tenta se blindar de todas as formas para não ter esse clientelismo. Né? Aqui é a avaliação do modelo, que o CISA, ele tem os seus indicadores. Então, todo mês, inclusive amanhã, nós vamos estar reunidos com todos os funcionários do CISA e CAGES para justamente discutir sobre esses indicadores, que é a quantidade de filiações, a qualidade de água, a DETS. Então, todo mês, a gente se reúne para ver isso aí, porque através dos indicadores é que nós vemos como está andando o modelo, né? Se está bem, como é que está. E aqui é só para vocês perceberem a evolução do CISA. Por exemplo, em 2001, quando a gente começou lá em Sobral, começou com 36 comunidades, 36 sistemas. Que foi justamente onde o KFW começou. Hoje, ele está com 111. Mas, ao contrário de Sobral, Juazeiro começou com 2 sistemas só. Hoje, ele está com 125 sistemas. Ao todo, o CISA hoje tem 778 sistemas. Então, é um modelo que está fortalecido, mas também está em andamento, tá sempre sendo estudado e melhorado, né? Como a gente disse, não tem modelo pronto.
todo dia tem uma novidade, uma adaptação nova. E aqui o quadro resume da população das localidades filiadas. Hoje, 435 mil pessoas bebem água do Cesar. Já é, a gente pode perceber que é um grande porte já dos Cesares, todos juntos, né? E aqui as inovações. A Casa Lotérica hoje já recebe a conta do Cesar. Você imagine só, uma comunidade rural lá no fim do mundo, vamos dizer assim, o cara recebe a continha com código de barra, ele pode ter a oportunidade de ir na Casa Lotérica pagar. Não tem aquela história da gente receber o dinheiro, como quando começou o Cesar, era assim, recebia o dinheiro na mão, aí tinha aquelas falcatruas, né, o pessoal inventava um assalto no meio do caminho. Hoje em dia não tem mais isso, né? Nós também estamos desenvolvendo um site para que todo mundo possa ter as informações a tempo e a hora. O faturamento imediato nas grandes comunidades rurais hoje já tem o faturamento imediato. Ainda não trabalhamos. Todos os carros e motos do Cesar são rastreados, ou seja, não tem como o operador, o eletromecânico fugir da rota, porque tá ali todo monitorado, né? E é isso, o modelo de gestão Cesar, próximo ano ele faz esses 20 anos, nós estamos trabalhando para fortalecer cada vez mais, estamos hoje mesmo, desde ontem nós estamos com o pessoal do Piauí, e o Piauí tem um sistema lá, um Cesar, e eles foram lá para conhecer como foram as nossas dificuldades na replicação, que eles estão com o interesse de replicar, assim como a Bahia e vários outros estados. E aqui no Pernambuco, a gente tem notícia que o pessoal também está estudando, talvez não seja o Cesar, mas no mesmo padrão, provavelmente. Então é isso. Bom dia a todos. Apesar de ter pouco tempo, eu gostaria de convidar todos a passar uns 20 segundos só para se levantar, se vier quem quiser, para respirar, para alongar as pernas. Ninguém quer. Gostaria de procurar o bem-estar de todos. Então, o que eu proponho agora é de continuar na discussão sobre o Cesar. Eu sou um dos pesquisadores e fez um estudo etnográfico de comunidades utilizando o sistema de Cesar. A discussão que eu proponho aqui vai começar com uma perspectiva mais macro, que um dos estudos foi uma avaliação político-institucional do modelo Cesar, e depois passar por uma visão mais micro, que era mais a perspectiva, a metodologia de duas outras pesquisas. Sempre tentando de ter essa visão mais de não só discutir os resultados do caso dos estudos. Então, a apresentação do Cesar podemos passar muito rapidamente, já foi apresentado aqui, mas só que gostaria de salientar a ênfase sobre gestão compartilhada. Isso foi um ponto bastante interessante para mim, enquanto sociólogo, que queria explorar quais eram realmente assim, os resultados de associativismo, como caracterizar a participação local através desse modelo que incentivava associativismo. Podemos passar? Então, vou primeiro apresentar o pacote 2.1, que era essa visão mais macro. Os objetivos foram de avaliar os fatores positivos e negativos da implementação e desenvolvimento do modelo, um modelo de política, de governança, de Cesar e possibilidades ou impossibilidades de redução das vulnerabilidades das comunidades. Então foi essencialmente uma revisão bibliográfica e documental com algumas entrevistas com diversos sujeitos ligados ao Cesar. Os achados principais, nós discutimos, outros palestrantes já discutiram o contexto político que facilitou durante os anos 90 para os anos 2000, essa perspectiva diferente de política que se afastou de privatização e com a ajuda do Banco KfW facilitou o desenvolvimento desse modelo
bem alternativo para a época. Então, rapidamente, porque realmente estão na preto. Os aspectos da inovação têm esse caráter inovador nas ações dos técnicos da CAGES, essa cooperação que tem entre a CAGES e o CISAR parece bem inovador no sentido de dar uma atenção a comunidades que podem ser consideradas como deficitárias. Então, no âmbito do ANCAP W, de começar a insistir sobre o fato de sistemas não poderem ser criados sem certo monitoramento, essa resistência de não deixar sistemas se sucatearem mais, isso foi se desenvolvendo e ajudando aqui o sistema criarem efetivamente sistemas que com certa sustentabilidade. E nas formas de participação social e gestão comunitária de programas, esse conceito de empoderamento que vamos explorar mais, mais na perspectiva micro. Então, os avanços, uma ampliação de prestação de serviços, efetivamente, vimos quando cresceu nos últimos 15 anos o número de comunidades rurais com sistemas de abastecimento d'água. O funcionamento efetivo desses sistemas com menor índice de interrupção e adoção de medidas de controle social e manutenção preventiva e corretiva nos sistemas. A avaliação sistemática da qualidade da água que é disponibilidade, que é assim que é possibilitada para a CAGES. A redução das taxas de diarreia e mortalidade infantil nas comunidades atendidas pelo programa, que um palestrante já mencionou, o saneamento efetivamente deve ser visto como um investimento, não como um gasto. Os benefícios são claros, foram avaliados. A elevação da quantidade da água para diversos usos nas comunidades, o reforço da característica redistributiva do CISAR com a prática do subsídio cruzado, que ajuda efetivamente em zonas deficitárias, onde pode ter um recurso, o fato de compartilhar e distribuir esse recurso possibilita a expansão de serviços. Desafios que foram identificados já nessa perspectiva macro eram a manutenção do acesso por parte da população a outras fontes de água para o consumo próprio, que pode ser também uma preocupação para a saúde. Desequilíbrio entre as preocupações com a provisão dos serviços e a qualidade da água disponibilizada. Então, ainda nessa perspectiva de saúde, deve ocorrer maior controle de índices bacteriológicos e físico-químicos. A flexibilização ou precarização das relações de trabalho dentro do modelo CISAR. Foi mencionado brevemente a existência de um operador local nas comunidades. Isso é efetivamente uma pessoa que é morador da comunidade e tem um papel de responder a certos problemas que, por exemplo, um furo ou um vazamento. É só uma pessoa local que tem essa possibilidade de agir mais rapidamente, mas, porém, não tem carteira assinada. É visto como voluntário nesse sistema. Se essa pessoa se machuca, por exemplo, ela tem essas preocupações que são importantes e, em certos casos, assim, problemáticos, já aconteceram e parece uma preocupação efetivamente de ter uma pessoa com responsabilidade técnica a ter uma exposição a riscos, a perigos de trabalho, que não tem carteira assinada e as seguranças que vêm com isso. A desmobilização social após as conquistas alcançadas, que é um caso que foi visto particularmente no meu caso de estudo, e efetivamente é algo que se observa ao redor do mundo, onde sistemas são disponibilizados para pessoas que no início dependeram de uma certa mobilização social, mas que depois, uma vez que as coisas funcionam, o que fazer para sustentar, para manter essa participação e mobilização. A dificuldade da universalização do saneamento, esse foi o único ponto que eu não dominei completamente desse caso, isso eu vou pular por aqui. Aprofundar e ampliar estudos, isso é claro, cada sistema, sobretudo cada modelo que é visto e louvado tanto quanto o CISAR,
deve continuar a ser estudado, como nós vamos ver agora, através das dificuldades particulares que podem ser ocultadas dentro desses sucessos. Então, vamos para os casos de estudo cristais e o complexo Itapeim. O estudo 4.2 foi um estudo comparativo sobre essas duas comunidades, cristais que no início do projeto não tinha ainda um sistema de abastecimento d'água, mas que foi previsto e do qual a gestão foi prevista para o CISAR, e o complexo de Itapeim, que no início do projeto havia pouco tempo que já o CISAR estava presente nessa comunidade. Então, o pacote 4.2 foi um engenheiro civil e uma bióloga trabalhando nesse caso de estudo, com uma metodologia que estava pautada para essas dimensões aqui, com infraestrutural e operacional, econômico, financeira e da saúde. Então, vemos aqui o tamanho, por exemplo, dessas comunidades, 200 e poucos domicílios em cristais, com 36 crianças e 344 domicílios e 30 crianças, mais ou menos, no complexo Itapeim. Foi aplicado um questionário voltado para o universo das comunidades estudadas, um calendário de intermitência, análise da qualidade de água, a medição pesagem e teste parasitológico de crianças e uma análise dos dados. Então, se viu que o consumo de água, por exemplo, aumentou efetivamente numa comunidade com um sistema de abastecimento da água gerido para precisar. Porém, isso não equivaleu a uma eliminação de presença de E. coli, que é um indicador bastante comum para a qualidade da água. O tempo de coleta de água superior a 5 minutos baixou muito, porém, não tanto quanto se podia esperar, talvez. O comprometimento da renda em percentual superior a 3% do total da renda baixou, mas também não a um nível bem significativo, até menos de 10, por exemplo. Não teve crianças com episódios de diarreia nas 72 horas anteriores à aplicação de questionário no complexo Itapeim, porém tinha em cristais. Porém, não tinha uma ausência total de crianças com parasitoses intestinais no complexo Itapeim, que se tinha em cristais. O fator mais importante que vemos é que, efetivamente, o consumo de água relacionado à higiene foi bem maior no sistema de abastecimento d'água comparado com a comunidade sem. Uma coisa que pareceu interessante e importante na perspectiva de saúde era a existência nas duas comunidades de pessoas que, com banheiro na casa, continuava fazendo defecação a céu aberto, que é uma preocupação bem importante que deve ser estudado mais. Ou a razão que explica por que isso existe ainda. Aponta a necessidade, como foi mencionado para o André, de não só delivrar, de não só dar tecnologias, mas também de cuidar a recebimento, a adoção dessas tecnologias. Então, fatores inovadores foram a introdução de metodologias de gestão e operação econômica e financeira voltados para a realidade urbana, compartilhamento de responsabilidades operacionais dos SA pela comunidade e pelo CISAR, que é bem inovador, a realização de manutenções constantes, fornecimento de insumos e suporte operacional local, a transferência de informações e conhecimento entre a comunidade e o CISAR, que é essencialmente a capacitação dos operadores, que já mencionei, e reuniões entre gestores do CISAR e as comunidades. Os desafios são, eu já vim comentando sobre isso, uma maior preocupação para a saúde, para a vigilância técnica. Então, seria bom inserir indicadores de saúde à população entre os indicadores de qualidade de serviço já existentes e uma maior aproximação de outros importantes atores que foram identificados como os agentes comunitários de saúde, que são pessoas que têm um contato
de casa em casa, que vão, que passam os dias, todos os dias de trabalho deles em contato físico, e seria muito interessante de aproveitar o contato dessas pessoas e de integrá-los dentro do modelo CISAP. A coexistência de casas com banheiros e pessoas praticando edificação a céu aberto, repito, aponta a necessidade de estudar as razões da mesma e de promover a importância do higiene e de boas práticas sanitárias. Pensar em medidas e ações que permitam que as comunidades filiadas tenham acesso não apenas à água, mas também ao esgoto, à drenagem e à destinação adequada de resíduos sólidos. Então, vamos passar para o último caso de estudo. Foi o meu, o estudo etnográfico de comunidades utilizando o sistema CISA. Então, foi só o complexo Itaberim, duas comunidades dentro desse complexo, que abastecem a três comunidades diferentes. Eu quis avaliar o impacto sobre a vida local da gestão do serviço CISA e quais eram as consequências de ter água em casa e de não dever mais pegar carroça ou pagar alguém para ir de carroça e ter água. O que mudou? Analisar a participação comunitária, como eu falei, para que sucesso tem o associativismo, ou que resultados tem essa promoção de associativismo, e refletir sobre a possibilidade do modelo produzir ferramentas capazes de potencializar o planejamento de futuras inovações relacionadas ao sistema de abastecimento. Então, eu morei durante quase 2 meses nessas comunidades, fazendo entrevistas de mais ou menos de casa a casa, falando com o pessoal. Observei e acompanhei o trabalho dos operadores locais e empregados do CISA. Participei de reuniões rotineiras do CISA em uma comunidade e observei e analisei o trabalho do CISA de uma forma mais geral, fazendo entrevistas com algumas pessoas dentro do CISA e da CAGES e até o geral. E também uma revisão bibliográfica. Então, retomando alguns conceitos centrais do projeto Desafio do CISA, quis fazer uma comparação com a realidade do campo. O modelo CISA é uma inovação sociotécnica na medida em que desenha uma rede interligada de humanos e de não humanos. Isso é algo que acho que o André apontou um pouco. A introdução de tecnologias não é banal. Nós temos que preocuparmos para a adoção efetiva de tecnologias. Outra coisa que a Ana Lúcia falava, que coisas que esses modelos e que tecnologias sejam adaptadas a realidades locais. Então, os usuários nas comunidades onde pesquisei demonstraram uma ignorância geral do funcionamento do modelo CISA. Eles faltavam informação suficiente, na minha avaliação, para adotar maneiras racionais de se relacionar com a água. Então, por exemplo, o hidrômetro, que talvez não é visto com a mesma importância do que as tubulações mesmo, que é a infraestrutura mais clássica que é vista num sistema de abastecimento d'água, esse hidrômetro também faz parte dessa rede. Dessa rede, eu quero dizer, numa perspectiva teórica de o que é necessário, todas as tecnologias necessárias para esse modelo. Eu posso continuar não só o hidrômetro, quanto a fatura mesmo. É outra tecnologia, é outro objeto que tem uma importância altíssima para as pessoas saberem utilizar e integrar esse modelo. Vamos fazer uma análise da fatura mesmo para ver as dificuldades, a importância dessa fatura dar informações claras e interpretáveis para todo tipo de público, sobretudo os públicos que se encontram nas comunidades rurais do Ceará. Então, o modelo descentralizado, pautado na gestão compartilhada com associações. Qual era a realidade do campo? Não houve um estudo prévio avaliando a capacidade das associações em cumprir o papel de gestor. Tudo bem, uma associação é visto talvez como uma representação de alguma comunidade, mas associações são feitas de pessoas, como você e eu, com os quais podemos concordar, gostar das ideias ou não. Uma associação, as associações que foram avaliadas, não foram representantes realmente dessas comunidades. Tinha até aversão de muitos moradores com respeito a essas associações. E aí?
não receberam capacitação prévia ou contínua do CISAR, dessas associações. Estou falando, então, era difícil a associação receber um poder, uma responsabilidade de gestão que era pouco típico das responsabilidades históricas que essas associações faziam. E visto o mau relacionamento com os usuários e a falta de uma capacitação, de algumas indicações do CISAR, como fazer esse laço, como fortalecer o laço entre vocês e a comunidade, acabou que as associações receberam responsabilidades, mas não sabiam, não souberam fazer esse laço, fazer esse contato. Sobretudo, uma coisa que foi observada era a falta de apoio comunicacional, que eu falei, que é, por exemplo, documentos informativos para todo tipo de ator local. Quer dizer, não, nenhum usuário tinha um documento só, por exemplo, os termos e condições do modelo CISAR. Como funciona? Muitas pessoas nas comunidades não sabiam que a associação tinha vínculo nenhum com o CISAR, por falta de documentação, por exemplo, que eu falei, um apoio comunicacional. Então, como eu estou falando, as associações receberam muita autonomia e nunca tinham assumido o papel de gestor. O contato previsto entre o CISAR e os usuários não pareceu adequado para identificar problemas ocultos. Como efetivamente tinha o CISAR por cima, a associação e os usuários não tinham um plano B. No caso das associações não fazerem esse papel de representar bem os usuários, não tinham um caso de emergência, de um contato assim eficiente entre o CISAR e os usuários. Então, eles promoveram atitudes reativas e não proativas. Isso era o grande problema que eu escutava de certos gestores no CISAR, que se não tem usuários nas reuniões ocasionais que foram feitas entre o CISAR e os usuários, então não tem problemas. Mas isso é falso. Vamos ver. A medição de água antes e depois era bem importante. Antes, a água se media com esses tipos de tambores, do que se podia pegar de um chafariz. As pessoas tinham noção de medir água antes, mas era um sistema bem diferente. Depois, com o CISAR, introduziu uma tecnologia bem específica e bem autoritária, no sentido que o que fala o hidrômetro deve ser realidade. Porém, isso não foi verdade. O usuário, muitos usuários descobriram em pouco tempo que, com a intermitência da água, quer dizer, quando não tem mais água nos canos e tem ar, se abre a minha torneira, o hidrômetro continua rodando. Então, o que fazer? Esse sistema é imperfeito. Então, tinha até uma cultura tradicional, quando não tinha não tinha essa medição, antes, quando não tinha água na torneira, deixava a torneira aberta para ver quando vem água. Eu não tenho que ficar aqui esperando a água chegar. Então, depois da introdução desse hidrômetro, isso podia prejudicar e prejudicou efetivamente muitas pessoas que receberam contas altas, que depois, muitas vezes, o CISAR fez, ajustaram, baixaram as faturas dessas pessoas, mas sempre é uma aproximação, sempre é que essas são condições imperfeitas que os humanos, com as capacidades que temos e as tecnologias que foram escolhidas, não conseguimos fazer um sistema assim, fechado, controlado. Então, vamos fazer uma análise dessa fatura. Só para dizer, os usuários só sabiam o valor da conta. Temos aqui leitura, que era para ter aqui metro quadrado, alguma coisa. O consumo é 2. 2 quê? 2 reais, 2 metros cúbicos, 2 litros. O histórico, embora pareça talvez uma fatura assim, profissional, é importante ter uma acessibilidade, sobretudo para o público, que é o público das comunidades rurais do Ceará. Faltou uma tabela tarifária para explicar por que o valor da sua conta é o valor mesmo. Acho que já abri algumas curiosidades. Então, olha só que desafio. Estava tão bonzinho, né? Experiências concretas, reais, né?
não tão problemáticas, né? Ou problematizadoras, digamos assim, da macro, dos macros desafios do saneamento, mas infelizmente eu vou falar desse lugar. Eu sou o Evanildo, sou da FASE, da Direção Nacional da FASE, estou no Conselho Nacional das Cidades. Do Conselho Nacional das Cidades, eu estou no Comitê, no comitê de Saneamento, aí eu ia falar o Comitê Popular da Copa. E estou no grupo de trabalho interinstitucional do Plan Sabe, ou seja, é um grupo de trabalho constituído a partir do Conselho das Cidades, que articula os diferentes órgãos, ministérios, são afeitos à política de saneamento. Então, eu obedecendo um pouco a lógica, que é quais são os facilitadores e quais são os obstáculos, eu vou destacar muito rapidamente, a partir deste lugar, né, que é estar no processo de elaboração da Política Nacional de Saneamento, e vivenciar essa experiência desde a produção, ou desde os diálogos em torno da produção dos documentos, dos diagnósticos, etc., que passaram a construir e a referenciar a política nacional, até agora, esse momento que a gente já está fazendo um balanço, né, já está entrando um pouco na avaliação da política, né, nacional de saneamento básico. Então, de um ponto de vista mais geral, assim, a minha primeira observação é a seguinte, é que os facilitadores, no caso da Política Nacional de Saneamento, não são tão facilitadores assim, né, o suficiente para enfrentar os obstáculos que, de meu ponto de vista, estão se complexificando a partir, principalmente, do ajuste fiscal. Né? Ou seja, o Ministério da Cidade foi um dos ministérios mais atingidos pelos cortes, né? E evidentemente que isso frustra o conjunto das políticas que o Ministério da Cidade, em particular que o Conselho Nacional das Cidades, está tentando monitorar, controlar, elaborar, sei lá o quê. Essas coisas que dizem respeito ao que André falou em termos da questão democrática e depois ao que o Nuno Cepito destacou em termos das dimensões da democracia, né? Quer dizer, da prestação de serviço e a participação social nela e do acesso universal com qualidade, né? Que foram um dos aspectos que sobressaíram aqui no debate. A segunda coisa, assim, como uma premissa, né, para os nossos diálogos, é que, bom, desde antes, talvez antes da República, mas depois da República, com certeza, é que é possível, uma vez estando lá no Conselho das Cidades, observar a disputa intensa, muito intensa, entre, de um lado, as dimensões públicas do saneamento, ou seja, essa que assume, né, o caráter, que assume as diretrizes da universalização, do serviço de qualidade, né, o Estado operando e regulando, etc., etc., com as dimensões privativas ou privatizantes do processo de saneamento em curso, né? De modo particular, e essa mesa foi inaugurada, aliás, a mesa anterior inaugurou aqui uma discussão sobre as PPPs, né? Mas o PPP é um braço, digamos assim, da questão. Existem os regimes diferenciados de contratação, né? Existe uma série de modalidades que estão se fortalecendo numa dinâmica paralela. Pelo amor de Deus, eu não botei aqui o meu controle de tempo, mas vamos lá. Então, essa outra dinâmica que, de certa forma, aponta, de um lado, a complexidade da questão, né, de qualquer política hoje, que é, de um lado, mais Estado, mais controle social, mais a dimensão pública. De outro lado, mais e mais presença dos processos, digamos assim, e das dinâmicas de privatização dos serviços, que por sua vez podem caracterizar, se não já estão caracterizados,
uma dimensão privada da gestão dos serviços públicos, que é, do ponto de vista das nossas aprendizagens históricas, um imenso desafio lidar com isso. Né? Aqui se falou da PPP do saneamento em Pernambuco, daqui a pouco a gente volta a ela. Bom, mas quais são os facilitadores, digamos assim? Em primeiro plano, o fato de que o Conselho Nacional das Cidades, através de uma conferência nacional, aprovou lá diretrizes estratégicas para se avançar na dimensão pública do saneamento. Né? Algumas delas, visivelmente em curso, já com esses limitadores do ajuste fiscal. A própria implementação e monitoramento do Plan SAB, que é uma realidade, né? Os planos municipais de saneamento, ou pelo menos a decisão, né? Que os planos municipais de saneamento devem ser elaborados, que os órgãos de controle social do saneamento sejam informados, constituídos, né? Aí sejam os conselhos, sei lá o quê. Bom, os planos regionais de saneamento básico das regiões integradas de desenvolvimento econômico como desafio, né? Um ou outro já estão sendo diagnosticados, né? Implementados, sei lá o quê. A profunda relação que já existe entre o plano de saneamento e o plano nacional de resíduos sólidos, que do ponto de vista do desenho das políticas é uma conquista, né, de diálogo entre os políticos. O acompanhamento da execução das ações de saneamento no parque, alguém falou aqui do aumento do volume de recursos do parque, em saneamento é visível também. Né, programas como capacitação e extensão tecnológica em saneamento ambiental, né, ampliação de recursos, ampliação de parceiros, né, toda uma série de capacitação, inclusive quem quiser fazer os cursos de capacitação, entre no site do Ministério da Cidade, tem uma oferta grande de curso de capacitação à distância. Então tem inovações importantes. Né? Bom, não vou falar de todas elas aqui. Participar e acompanhar, né? Essa é uma das diretrizes, né? A discussão e a implementação de incentivos e subsídios, inclusive tarifa social ao setor de saneamento, que é um grande silencioso debate, né? A não ser em termos de produção acadêmica, mas sinceramente no movimento social e dentro do Conselho Nacional das Cidades parece mais um fantasma do que uma discussão relevante para maior inclusão social por via do saneamento e por via dos subsídios, ou sei lá o quê, outro nome que queiram chamar. Bom, então, ou seja, a política está andando com sérios limites, tal, tal, uma equipe muito boa no Ministério das Cidades, pessoas comprometidas, etc, etc, mas com esses limitadores, né? Um volume de recursos bastante importante em termos da nossa trajetória histórica, né? Quer dizer, eu acho que é alguma coisa que já chega em torno de 88 bilhões de reais programados e boa parte executados, né? Obras bastante importantes, né? Obras físicas bastante importantes no país inteiro, e isso eles demonstram muito, né? Ou seja, muitos empreendimentos concluídos. Algumas coisas que só a política explica, né? Como o fato de que temos 57 obras que custam R$1 milhão e uma única que custará R$1 milhão, que faz parte do acordo Dilma Alckmin, que é aquela obra lá do empreendimento selecionado no valor de 830 milhões, que é em decorrência da crise hídrica, o sistema Jaguari para Cantareira. Aliás, muito contestado por órgãos como a SEMAI, etc, etc, porque se questiona, inclusive, sua viabilidade. Né? Bom, mas é isso, faz parte do embate da construção da política nacional, está em curso, tal, tal. Mas veja só, temos ainda, eu vou entrar nos obstáculos. Né? Então, temos sérios obstáculos, um deles eu já coloquei, que é o fato que o governo cortou o orçamento, certamente impactará a área de saneamento.
não tenho dúvida disso. Vai ter reunião no Conselho Nacional da cidade daqui a pouco. Mas também, ainda, uma dificuldade da política nacional se articular com situações mais concretas, como, por exemplo, bom, estamos vivendo situações de mudanças climáticas profundas, né? Quer dizer, acabamos de ver experiências situadas no semiárido brasileiro, e a relação ainda é muito, muito pequena, né? Quer dizer, a gente não está muito visível essa relação de saneamento e mudanças climáticas, por exemplo. Eu acho problemático isso, né? A crise hídrica aparece, mas com uma força enorme, mas ainda as alternativas são alternativas projetos, né? Quer dizer, então precisava talvez um pouco mais de diálogo, né? Uma distância enorme em termos de diálogo com iniciativas como tornar a água um direito humano, né? Quer dizer, ainda tem um distanciamento enorme, senão se vem mais de fora para dentro do que de dentro para fora, como foi o caso da participação da relatora da ONU para o direito à água e ao saneamento, eu acho, e agora espero que continue com o Léo, né? Ela trouxe muito essa dimensão humana para o debate da água e, portanto, saneamento. E ainda uma dificuldade enorme de uma articulação, por exemplo, com outras iniciativas tão importantes quanto saneamento, como é o caso da segurança alimentar e nutricional, né? Estamos no ano da Conferência Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional e parece que ainda operamos com lógicas paralelas, né? Como a gente já viu aqui, esse breve estudo já mostra que tem uma profunda relação entre saúde e provavelmente nutrição, e provavelmente acessar água e por aí vai. Bom, obstáculos assim, um pouco mais concretos em relação a Pernambuco, em relação ao Brasil, de modo geral. O processo de elaboração dos planos de saneamento. Lento, lento, lentíssimo. Né? Os dados provavelmente se alteraram, mas era alguma coisa assim. Menos do que 10% dos municípios brasileiros têm ou tomaram a iniciativa de elaborar os seus planos. Bom, o plano é fundamental. Sem um plano municipal de saneamento, não podemos sequer discutir no nível que a gente estava discutindo aqui agora, as experiências concretas, etc. Bom, a FUNASA fica com a maior parte, né, porque são municípios até 50 mil habitantes, se eu não estiver enganado, e o Ministério das Cidades com municípios acima de 50 mil. Então, realmente, o dado é dramático. Né? Teve que se alterar o prazo, né, para poder, mas mesmo assim... temos um déficit enorme. Então, isso não é só uma questão formal. Antes de tudo, tem um problema de natureza política, né? Que é, bom, até que ponto os municípios, de fato, estão, primeiro, interessados, segundo, tem qualidade técnica para produzir um plano, e mais do que isso, para produzir de forma participativa, né? Um plano integrado, etc. Mais do que isso, de forma participativa, que é o segundo grande obstáculo, que é... A maior parte dos municípios perdeu o prazo de indicação do órgão colegiado, ou seja, do conselho, sei lá o quê, que estava lá no decreto da Presidente da República, etc. etc. São dois decretos, né? Quer dizer, dentro da lei 11.445, são dois que os municípios não estão tomando em consideração. Né? Ou seja, os municípios brasileiros estão de costas para o saneamento. Porque o primeiro decreto diz o seguinte: após 31 de dezembro de 2015, a existência do plano de saneamento básico elaborado pelo titular de serviço será a condição para o acesso a recursos orçamentários da União. Acesso orçamentário da União. Se não indicaram, significa que até indicar ou até elaborar o plano, não terão acesso aos recursos públicos da União. Pode até ter em outro lugar. Ou a recursos de financiamento gerido ou administrado por órgão ou entidade da administração pública federal, quando destinados a serviços de saneamento básico. E o segundo decreto, que após 31 de dezembro de 2014, a maior parte já perdeu, será vedado o acesso a recursos federais
ou administrado por órgão entidade da União, quando destinado a serviço de saneamento básico, aqueles titulares de serviço público de saneamento básico que não instituírem por meio de legislação específica controle social realizado por órgão colegiado nos termos tal, incisivo tal. Bom, então, vamos aplicar isso a Pernambuco. Utilizando dos meios formais, né, da lei de transparência, tem que correr atrás aqui, porque eu fiz uma busca, não sei se foi publicado e, em sendo fato, qual legislação específica instituiu o órgão colegiado de controle social referido ao saneamento, tanto no plano municipal como no plano estadual. E o mesmo para o plano. Então a gente sabe que tem muitas iniciativas como essa que vimos aqui, né? Quer dizer, tem uma experiência histórica fantástica aqui da primeira conferência municipal de uma capital, né? Em saneamento. Quer dizer, tem história, tem trajetória, etc, etc. Portanto, nós estamos sem saber qual é o estado da arte do processo de elaboração do plano de saneamento, que tem regras específicas, etc, etc. E, portanto, não é Ctrl-C contra Ctrl-V, a gente espera que não seja, né? Copia, que às vezes esquece até o nome do município, e depois, de apagar, né? E depois a dimensão do controle social. Nós não sabemos qual é o óbvio. Né? Bom, eu tive a oportunidade de estar num debate numa dessas TVs aí, que ninguém viu, com o presidente da APAC, e perguntei para ele qual era o estado da arte da questão do plano estadual de saneamento e também em relação à indicação do órgão de controle social. Bom, porque ele se conversou, etc., conversou gentil, estava lá fora, ele veio conversar comigo e dizer que essa é uma questão complicada, o governo ainda está não sei o que mais lá. Eu temo, né, que pelo andar da carruagem, por alguns diálogos que nós tivemos no âmbito do Conselho Estadual aqui, nós soubemos, que o governo ou não está devidamente antenado com isso, fiscal também para o município, uma pena que o vice-prefeito não se encontre, também uma pena que nós não temos uma autoridade pública do governo do Estado que possa responder à altura essa questão. Eu temo que o governo opte, e eu não sei se é possível tecnicamente, mas já andei sondando, por uma alternativa meia boca, como se diz, que constituir os estudos da PPP de saneamento daqui, da região metropolitana, como parte dos estudos que elaborariam ou dariam início ao processo de elaboração do plano de saneamento. Posso estar falando besteira, mas também não sou mais menino para achar que essas coisas não são possíveis. Primeira coisa. Segundo, temo muito profundamente que o processo de discussão em torno do processo de elaboração de plano municipal de saneamento seja escondido em certas dinâmicas que a gente já estão acontecendo, como o processo de revisão do plano diretor, etc, etc, vai ocorrer, ou seja, se escondam por aí, né? Ou então simplesmente se estabeleça uma relação direta entre o executivo e a Câmara de Vereadores, passando por todos aqueles estágios que a gente já sabe e que a população, de fato, não acompanha isso. Eu queria que ele estivesse aqui para perguntar para eles, se alguém souber, né? E, por fim, então, nós temos um vazio de informação. Mais do que a operação do conflito público-privado, nós temos um vazio de informação, que é o estágio anterior à questão, né? A sociedade não tem essa informação. Bom, e por fim, eu queria destacar duas questões. Uma que o Jaime já destacou aqui, que é, a PPP é uma realidade, mas eu acho que caberia nós incluir nos nossos diálogos uma discussão muito específica sobre o que é essa experiência do PPP do saneamento aqui. Eu acho que já está no tempo.
né, de ter uma audiência pública, alguma coisa desse tipo, para que a gente possa entender os reais avanços, ou sei lá o que, ou retrocesso, que essa experiência tem. Então, eu acho que caberia ao Fórum de Reforma Urbana, sei lá o que, chamar, né, a atenção dessa questão, porque eu também fico muito preocupado com aquilo que já me falou aqui. Eu sou fissurado na discussão da tarifa social, porque eu acho que ela é uma forma, teria muito substantivo para ela, mas ela é uma forma mais rápida de inclusão das famílias no acesso a serviços. E eu não sei qual é essa dimensão na PPP. Se com o processo de PPP nós temos mais, ou se as expectativas são de sua descontinuidade, eu não sei. E a segunda coisa, não sei se vocês viram, ontem teve uma audiência pública, eu estou falando uma coisa muito local, mas, por favor, elas são importantes para a discussão. Ontem teve uma audiência pública na Câmara de Vereadores do Recife sobre os buracos da cidade do Recife. E um dos vereadores advogou a tese, um vereador chamado Marco Aurélio, sem partido, mas é vice-vida do governo. Ele advogou a tese, de meu ponto de vista, contrariando a orientação do governo local, da remunicipalização do serviço de saneamento. Então, é meio terra em transe, né? Quer dizer, para um debate sobre saneamento, suas estratégias futuras, etc., etc., nós temos, assim, de tudo um pouco, né? Temos experiência de PPP, quem sabe vamos ter experiência de CISAR, já temos experiência da ASA, de não sei de quê, que faz parte dessa discussão, né? E temos agora um vereador da base aliada assumindo uma bandeira de remunicipalização. Vamos ter que fazer aliança com esse vereador. Porque me parece que é o debate que valeria a pena a gente trazer como desafio para a nossa experiência histórica recente. Porque as outras experiências, infelizmente, por mais participação que tenham tido, elas esbarraram nos limites dados pela própria gestão pública. Né? Quer dizer, outros continuaram, como disse a Adel, né? Ou então deixaram em segundo plano, sei lá o quê. Bom, são questões da macro-política, mas que não estão, de forma alguma, distante das questões, das experiências, das alternativas operacionais e técnicas, das boas alternativas que foram trazidas aqui. Obrigado. Bom, então vamos abrir para perguntas. Pedimos que as pessoas da mesa voltem aqui. Pedimos que, por favor, sejam bem sintéticos nas perguntas, bem breves. Não façam depoimentos muito longos para permitir maior participação. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou o Ivanildo Alquer Figueiredo, diretor do Sindicato dos Humanitários e faço parte do Conselho da Cidade, da Executiva representando a Rede Saneamento. O que eu gostaria de saber, do companheiro que falou agora, é que nós temos 5.550 municípios. E, se o número estiver certo, nós temos 27 estados. Eu gostaria de saber se esses estados fizeram as conferências estadual, todos eles fizeram concluir. E se esses 550 municípios fizeram também a conferência deles, a conferência municipal da cidade, e se fizeram o plano nacional, se fizeram o plano municipal de saneamento, que foi adiado duas vezes pelo presidente Dilma. Aqui em Pernambuco, o governador que faleceu, ele fez uma retaliação que não incentivou os municípios a fazer a conferência da cidade, como também incentivar os municípios a fazer o plano municipal de saneamento, que
tinha muito dinheiro. Eu fico muito preocupado quando se não convida o presidente das companhias de saneamento, que a nível nacional está presente. Ou também não convidar o presidente da Companhia Pernambucana de Saneamento, Dr. Roberto Tavares, que está aqui. Ou o secretário da cidade também não está aqui. Como também tem um secretário do municipal aqui em Recife. Também não está presente. Então eu estou com medo de quê? Da Polícia Federal? Não se escondendo? Não devia estar aqui, né? Não sei se fizeram convite. Outra coisa que eu fico pensando é que eu coloquei aqui, o tempo é curto. É a questão, a gente vê aí, muito bonito o visual, a apresentação, a gente vê aí. Gostaria muito que quando os estados viessem para aqui, fizesse alguma pessoa dessas comunidades pobre, carente, que viesse apresentar aqui também, dar uma testemunha, mostrar. Porque fica só a gente que somos quatro, que somos representantes, falando, mas cadê a comunidade aqui para apresentar, para dizer, ó, realmente isso é verdade, realmente isso acontece. Porque eu quero me ver, existe um grande desperdício, tanto de água bruta, como água já tratada, que é um custo muito caro para o estado, e o pessoal não liga isso aí. E quando diz que o pobre paga água, é a que mais paga, mas quando o pobre está pagando, os ricos estão roubando, estão desviando, estão roubando. Aqui em Pernambuco, a Odebrecht, as empreiteiras que estão aí, a Foz, podia estar aqui, são os maiores ladrões. Estão roubando Pernambuco, a nível nacional, estão jogando uma crise internacional, jogando para o Brasil, que é um golpe, que isso é uma crise política, não é uma crise econômica, para dar um golpe, e enganando o povo. Então, os representantes que vieram aqui do Ceará, que os caras são mais alinhados, e os outros companheiros, o companheiro que é representante da FASE, que faz parte do conselho, devia ter esses dados. No Ceará, qual é o desperdício de água, tanto bruta como tratada? Já. E por que ficam discutindo aí a universalização da água, que é a vida? Mas a saúde, que é o esgoto, ninguém fala. E para dizer ao companheiro aí, a Adalbert tem essas empresas que fizeram as PPP, que nós defendíamos a parceria pública e pública. Sim, privado, mas para ele implantar, para ele ampliar, não pegar o que já estava pronto, que está pronto. Mas assim mesmo, eles não estão preocupados com a baixa renda, não. O que fatura, ele já pega no faturamento, não na arrecadação. Então não estão preocupados com o pobre, com a ocupação, com o favelado, não. Estão preocupados só em fazer da água e do saneamento um produto de lucro. Não estão preocupados com a vida nem com o meio ambiente. Aqui em Pernambuco, a Compesa não está tratando o saneamento. Está sendo jogado esgoto bruto, tanto nos mangues, na maré, como nos mares, como no rio. Está jogado a céu aberto. E nós temos que pedir, não é um seminário, não é uma consulta, nós temos que pedir uma auditoria desse PPP de saneamento. Muito obrigado. Agora eu quero dizer a vocês, eu não vou infelizmente, hoje tem uma reunião, e aí foi a gente está sendo forçado de Guarabaixo, empurrado de Guarabaixo, do Conselho da Cidade Nacional, para a gente hoje decidir as comissões e decidir já a sexta conferência, que vai ser em 2016, tem que decidir hoje. O governo não representou nenhuma verba, a gente vai com custo próprio, já teve a segunda reunião no executivo, hoje vai ter essa, aí eu vou estar lá atrás, vou estar prejudicado, não está aqui. Gostaria muito de meu nome participar desse livro aí, dessa minuta, dessa copa. E parabéns por vocês fazer esse evento, esse seminário, sempre parabéns, é muito bom. A gente está sempre junto para algumas informações. Eu aprendi muito com vocês. E bom trabalho para vocês agora, tá? E agora damos só uma resposta como co-organizador. Temos invitado as autoridades do Estado, da Compesa. Então não pudimos tener a todos ellos. Algunos no vinieron, pero fueron convidados. Fueron convidados. Comprometer, a gente espera que não seja, copia, que às vezes esquece até o nome do município, e depois, de apagar, né? E depois a dimensão do controle social. Nós não sabemos qual é o óbvio.
Bom, eu tive a oportunidade de estar num debate numa dessas TVs aí, que ninguém veio, com o presidente da APAC, e perguntei para ele qual era o estado da arte da questão do plano estadual de saneamento e também em relação à indicação do órgão de controle social. Que ele desconversou, etc. Sou gentil, estava lá fora ele veio conversar comigo e dizer que essa é uma questão complicada, o governo vai tentar, não sei o que mais nada. Eu temo, né, que pelo andar da carruagem, por alguns diálogos que nós tivemos no âmbito do Conselho Estadual aqui, que nós soubemos, que o governo ou não está devidamente antenado com isso, escapa também para o município. Uma pena que o vice-prefeito não se encontre, também uma pena que nós não temos uma autoridade pública do governo do estado que possa responder à altura dessa questão. Eu temo que o governo opte, e eu não sei se isso é possível tecnicamente, mas já andei sondando, por uma alternativa meia boca, como se diz, que constituir os estudos da PPP de saneamento daqui, da região metropolitana, como parte dos estudos que elaborariam ou dariam início ao processo de elaboração do plano de saneamento. Posso estar falando besteira, mas também não sou mais menino para achar que essas coisas não são possíveis. Primeira coisa. Segundo, temo muito profundamente que o processo de discussão em torno do processo de elaboração de plano municipal de saneamento seja escondido em certas dinâmicas que a gente já estão acontecendo, como o processo de revisão do plano diretor, etc, etc, que vai ocorrer, ou seja, que se escondam por aí, né? Ou então simplesmente se estabelece uma relação direta entre o executivo e a Câmara de Vereadores, passando por todos aqueles estágios que a gente já sabe e que a população, de fato, não acompanha isso. Eu queria que eles estivessem aqui para perguntar para eles, se alguém souber. Né? E, por fim, então, nós tínhamos um vazio de informação. Mais do que a operação do conflito público-privado, nós tínhamos um vazio de informação, que é o estágio anterior à questão. Né? A sociedade não tem essa informação. Bom, e por fim eu queria destacar duas questões que o Jaime já destacou aqui, que é, bom, a PPP é uma realidade, mas eu acho que caberia nós incluirmos nos nossos diálogos uma discussão muito específica sobre o que é essa experiência de PPP do saneamento aqui. Eu acho que já está no tempo, né, de ter uma audiência pública, alguma coisa desse tipo, para que a gente possa entender os reais avanços, ou sei lá o que, ou retrocesso que essa experiência tem. Então, eu acho que caberia ao Fórum de Reforma Urbana, sei lá o que, chamar, né, a atenção dessa questão, porque eu também fico muito preocupado com aquilo que já me falou aqui. Eu sou fissurado na discussão da tarifa social, porque eu acho que ela é uma forma. Teria muito substantivo para ela, mas era uma forma mais rápida de inclusão das famílias no acesso a serviços. E eu não sei qual é essa dimensão na PPP. Se com o processo de PPP nós temos mais, ou se as expectativas são de sua descontinuidade. Eu não sei. E a segunda coisa, não sei se vocês viram, ontem teve uma audiência pública, eu estou falando uma coisa muito local, mas, por favor, elas são importantes para a discussão. Ontem teve uma audiência pública na Câmara de Vereadores do Recife sobre os buracos da cidade do Recife. E um dos vereadores advogou a tese, um vereador chamado Marco Aurélio, sem partido, mas é vice-líder do governo, e ele advogou a tese, de meu ponto de vista, contrariando a orientação do local, da remunicipalização dos serviços de saneamento. Então, é meio terra em transe, né? Quer dizer, para
um debate sobre saneamento, suas estratégias de futuro, etc, etc. Nós temos, assim, de tudo um pouco, né? Temos experiência de PPP, quem sabe vamos ter experiência de CISAR, já temos experiência da ASA, de não sei de quê, que faz parte dessa discussão, né? E temos agora um vereador da base aliada assumindo uma bandeira de remunicipalização. Vamos ter que fazer aliança com esse vereador. Porque me parece que é um debate que valeria a pena a gente trazer como desafio para a nossa experiência histórica recente. Porque as outras experiências, também, por mais participação que tenham tido, elas esbarraram nos limites dados pela própria gestão pública. Né? Quer dizer, todos continuaram, como disse a Adel, né? Ou então deixaram em segundo plano, sei lá o quê. Bom, são questões da marca política, mas que não estão, de forma alguma, distantes das questões, das experiências, das alternativas operacionais e técnicas, das boas alternativas que foram trazidas aqui. Obrigado. Temos agora, vou fazer uma proposta. Iniciamos muito tarde hoje. As pessoas chegaram tarde porque com o tráfico e essas coisas não logramos iniciar a hora prevista, que era 9. Isso restou muito tempo para o que queríamos, que era ter uma boa sessão de perguntas e debate. Uma possibilidade, também se pediu que finalizara essa reunião hoje às 5 da tarde, porque as pessoas têm que fugir para pegar ônibus e todas essas coisas. Embora, uma possibilidade de passar essa mesa de apresentação do livro para as 5 da tarde e seguir agora até a 1 com perguntas e debate. Aí, com a apresentação do livro, também vai haver um sorteio de cópias do livro, etc. Essa é uma possibilidade. E eso abriría ahora unos 35 minutos para continuar el debate. ¿Alguien en contra? ¿Grite ahora? ¿No? Para de 3 minutos. Ok. Bueno, entonces vamos a abrir para preguntas. Pedimos que las personas de la mesa volten aquí. Pedimos que por favor sean bien sintéticos en las preguntas, bien breves. No pasan de movimientos muy locos. Para permitir maior participação. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou o Ivanildo Alquerque Figueiredo. E do Sindicato dos Humanitários e faz parte do Conselho da Cidade, da Executiva Hernandina de Saneamento. O que eu gostaria de saber, do companheiro que falou agora, é que nós temos 5.550 municípios. E, se o número tiver certo, nós temos 27 estados. Eu gostaria de saber se esses estados fizeram as conferências estaduais, se todos eles fizeram concluir. E se esses 550 municípios fizeram também a conferência deles, a conferência municipal da cidade, e se fizeram o plano nacional, se fizeram o plano municipal de saneamento, que foi até duas vezes pela presidente Dilma. Aqui em Pernambuco, o governador que faleceu, ele fez uma retaliação e não incentivou os municípios a fazer a conferência da cidade, como também incentivar os municípios a fazer o plano municipal de saneamento, que tinha muito dinheiro. E eu fico muito preocupado quando se não convida o presidente da companhia de saneamento, que é a nível nacional, está presente. Ou também não convidar o presidente da companhia pernambucana de saneamento, Dr. Roberto Tavares, que está aqui. Ou o secretário da cidade também não está aqui. Como também tem um secretário municipal em Recife. Também não está presente. Então eles estão com medo de quê? Da Polícia Federal? Não se escondendo? Então devia estar aqui, né?
Não sei se fizeram convite. Outra coisa que eu fico pensando é que eu coloquei aqui, né? É a questão, a gente vê aí, muito bonito o visual, a apresentação, a gente vê aí. Gostaria muito que quando os estados viessem para aqui, não sei se alguma pessoa dessas comunidades, povo carente, que viesse apresentar aqui também, é, dar uma testemunha, mostrar. Porque fica só a gente que somos quatro, que somos representantes, falando, mas cadê a comunidade aqui para apresentar, para dizer, ó, realmente isso é verdade, realmente isso acontece. Porque o que a gente vê, existe um grande desperdício, tanto de água bruta, como água já tratada, que é um custo muito caro para o estado, e o pessoal não liga isso aí. E quando diz que o pobre paga água, é quem mais paga, mas quando o pobre está pagando, os ricos estão roubando, estão desviando, estão roubando. Aqui em Pernambuco, a Aldobreche, as empreiteiras que estão aí, a Foz, podia estar aqui, são os maiores ladrões. Estão roubando Pernambuco, a dívida nacional, estão jogando uma crise internacional, jogando para o Brasil, e é um golpe. Isso é uma crise política, não é uma crise econômica, para dar um golpe e enganando o povo. Então, os representantes que vieram aqui do Ceará, que disse que eles são mais aliados, e os outros companheiros, o companheiro que é representante da FASA, que faz parte do conselho, e vê desse dado. No Ceará, qual é o desperdício de água, tanto bruta como tratada? Já. E por que fico discutindo aí a universalização da água, que é a vida? Mas a saúde, que é o esgoto, ninguém fala. E para dizer o companheiro aí, a Adalbeste e essas empresas que fizeram o TPT, que nós defendíamos a parceria pública e pública. Se privado, mas para eles implantar, para eles ampliar, não pegar o que já estava pronto, que está pronto. Mas assim mesmo, eles não estão preocupados com a baixa renda, não. O que fatura, eles já pegam no faturamento, não na arrecadação. Então, não estão preocupados com o povo, com a ocupação, com o favelador. Eles estão preocupados só em fazer da água e do saneamento um produto de lucro. Não estou preocupado com a renda e com o meio ambiente. Aqui em Pernambuco, a Compesa não está tratando o saneamento. Está sendo jogado esgoto bruto, tanto nos mangues, na maré, como nos mares, como no rio. Está jogado a céu aberto. E nós temos que pedir, não é um seminário, não é uma consulta, nós temos que pedir uma auditoria desse PPP de saneamento. Muito obrigado. Agora eu quero dizer a vocês, eu não vou infelizmente. Hoje tem uma reunião, e aí foi a gente sendo forçado de goela abaixo, empurrado de goela abaixo, do Conselho da Cidade Nacional, para a gente hoje decidir as comissões e decidir já a sexta conferência, que vai ser em 2016, tem que decidir hoje. O governo não representou nenhuma verba, a gente vai com custo próprio, já teve a segunda reunião no executivo, hoje vai ter essa. Aí eu vou estar lá atrás, vou estar prejudicado de eu estar aqui. Gostaria muito que meu nome participasse desse livro aí, dessa minuta, dessa porra. E parabéns por vocês fazer esse evento, esse seminário, muito parabéns, é muito bom. A gente está sempre junto com algumas informações. Eu aprendi muito com vocês. E bom trabalho para vocês agora. Agora damos só uma resposta como organizador. Temos invitado as autoridades do Estado, da Conversa, então não pudemos ter a todos eles. Alguns não vieram, mas foram convidados. Tínhamos, vou pedir que tratem de ser sintéticos para que haja tempo de que mais pessoas falem. Estava ele primeiro, logo havia aqui uma pergunta. Eu teria duas perguntas. A palestra é boa, importante a apresentação da água, saneamento é um grande problema que nós temos aqui no estado. E o companheiro que antecedeu, que foi bem colocado, já que ele trabalha na área, é o seguinte, toda essa apresentação, eu gostaria que depois informasse aí a uma moça ali do Ceará, tá bonita ali a apresentação. Agora eu gostaria de saber, o quanto é que é pago lá pelo corpo com o consumo da água,
E a atuação do Estado, quando se há um atraso, né? Já que é o pobre que paga mais do que o rico, né? E, se há atraso, como é que o Estado age? É na tolerância, já que o sertão é que precisa de algo, como também na capital. Outro ponto também nessa organização, quando você tem um tesouro, é que deveria estar aqui presente alguém do governo do Estado, da prefeitura, para ficar acompanhar, para destapar os problemas das situações que acontecem nas comunidades. Entre a gente aqui que nós estamos sabendo e também as representações de associações. Achei bonito o tema aqui que foi colocado aqui em relação ao saneamento da mostradinha. E que, na pergunta que eu interessei à colega, é que a parceria que existiu, infelizmente, na atual gestão de governo, não está ocorrendo. Era para estar aqui alguém do governo, da prefeitura, se fazer presente e ouvir as demandas das comunidades aqui. No caso aqui, a mostradinha, me sinto também triste por não ter aqui o presidente da associação nem mandar ninguém. Está aqui as lideranças. É lamentável uma coisa dessa. Significa que alguma coisa precisa ser mudada dentro da nossa comunidade. Né? E que a mesa se colocasse aí, porque que se foi feito o convite, nos mostrasse aqui a quem foi endereçado o convite, porque se a machada for cobrada numa estação de emissora, eles vão dizer que mandou alguém, vão mentir, com certeza mente. Diz que mandou alguém, não estou vendo ninguém aqui, tanto da prefeitura como já. Tá o nome aqui no papel, não adianta, é de se fazer presente para ouvir as demandas e as denúncias. Obrigado. Boa tarde a todos. Meu nome é Denise Cavalcante, da Fundação do Campo. Uma curiosidade, assim, pelo que eu entendi, a articulação do CISAR com os municípios se dá apenas para autorização e liberação de instalação do sistema. E, na verdade, um conjunto de outras prerrogativas, elas permanecem com a titularidade do município, né? Plano de uso e ocupação de solo, próprio plano municipal de saneamento, enfim, que incidem sobre a questão dos recursos hídricos, inclusive na sua sustentabilidade. Né? E aí, já que a maioria dos sistemas estão em cima do poço, que está vindo, pelo que eu entendi, a gente tem discutido, inclusive, qual é a sustentabilidade do uso dessa água subterrânea. Então, como é que se dá esse pouco diálogo com o município em cima de um conjunto de questões que dizem respeito ao município. A outra é que me chamou a atenção a questão do aumento do consumo da água, né, quando se instala um sistema, e é inevitável, ou seja, a gente passa a ter ali um bem, né, que antes era fruto de um esforço significativo. Só que a gente também tem limites no quantitativo de oferta hídrica. Em que medida o CISAR trabalha em cima da discussão sobre gestão de demanda ou não trabalha? Né? E, por último, quando o sistema está colapsado, por mais que seja mínimo, 0,06%, se não me engano, qual é o plano B? Como é que é dado o abastecimento dessas comunidades que estão atendidas pelo sistema? Obrigada. Bom dia a todos. A minha pergunta também é direcionada para o... Meu nome é Carlos Falcão, sou biólogo e educador ambiental. Então, conheço bem essa realidade. Desde 90, trabalhei na CPRH e trabalho diretamente com essa comunidade nessas questões. Eu achei interessante o trabalho de pesquisa do CISAR. Agora, gostaria de saber quanto tempo foi necessário para que vocês trabalhassem nessa organização dessas comunidades para a implementação dessas associações. Existe sempre uma resistência cultural pelo associativismo e o cooperativismo. Então, vocês conseguiram montar uma rede, uma articulação entre diversas associações. Ora, trabalhar às vezes com uma associação só é complicado, né? É organizar a comunidade para que ela tenha essa consciência de ter a sua representatividade. Então, eu achei muito interessante inclusive fazer essa articulação entre a associação, que representa a comunidade, e o poder público. Então, esse link é que eu queria ter detalhes de como foi esse processo, quanto tempo levou para essa articulação entre as associações e entre a associação e o poder público. Bom, Carlos.
Bom dia ainda, né? Bom dia. Meu nome é Rodrigo Francisco, sou morador da comunidade da Mostarinha e usuário do sistema de saneamento integrado na Mostarinha. Em relação ao que foi explanado pela mesa, eu vi atentamente da experiência que nós tivemos enquanto o sistema foi implantado nas nossas comunidades. Nós sabemos que existe a questão da parceria, onde foi cumprida em parte, por conta da questão de problemas de governo, onde a nossa comunidade, o nosso município de Recife, foi uma referência até para o mundo e ficou abandonado com descaso do poder público. E hoje a gente está lá para que os senhores possam ver como está a situação no bairro da Mostarinha. O abandono porque existe também a vontade política. Eu lembro quando foi explanado aqui, nos anos 90, que onde tudo começou com o esgoto condominial. Não foi muita experiência para nós, quando nós tivemos a felicidade de vir um projeto do saneamento integrado, onde beneficiou uma boa parte da nossa população. Um projeto que deu certo. E a gente sabemos que a dificuldade é grande. A experiência de outros municípios, de outras cidades, como foi bem colocado aqui, do CISAM, queríamos nós se tivessem nas nossas cidades aqui, no nosso estado de Pernambuco, fosse feito um trabalho como esse. O que nós vemos é que a preocupação do governo, do nosso governo estadual, é colocar hidrômetro. Quando o colega aqui falou em relação dos hidrômetros na comunidade, o que a gente vê é cada uma casa, onde tem uma pena d'água, paga lá sua taxa mínima de R$23,77. Então, a preocupação é receber o recurso da população, não prestar um excelente serviço. E nas demais, nós sabemos que a importância desse seminário, desse projeto, desafio, que é resgatar o melhor qualidade de vida para a população, que é um dever do município, dos órgãos públicos, desde que como foi feita a parceria junto com as comunidades. Então, que isso sirva de exemplo, não só para o nosso estado, mas que para o mundo, que nós realmente precisamos ter uma melhor qualidade de vida, mas também com a competência dos órgãos públicos. Então, eu deixo aqui, parabenizo aos explanadores que trouxeram suas experiências, mas que também tem uma parte do papel nosso da sociedade. O colega aqui falou da experiência de alguma pessoa da comunidade. Eu estou aqui enquanto comunidade e dizer que é muito importante a luta e a defesa do saneamento integrado dentro das comunidades. Melhor qualidade de vida para todos. Muito obrigado. Temos uma mais e dois por escrito e fechamos essa para poder dar uma. Bom dia, boa tarde a todos. Eu sou a Érica, sou da Cubesa e estou aqui nesse seminário para representar e para falar um pouco aqui. Na verdade, não vou fazer nenhuma pergunta por hora, vou fazer só uma colocação, certo? A gente aqui, a nossa equipe, está representando um programa de saneamento ambiental do Oceano do Rio Cojuca, certo? Que existe, que é um programa financiado pelo BID e que está como executora, por ser saneamento, a Copesa, certo? E a nossa participação aqui, assim, eu achei bastante vantajosa, uma vez que os sistemas de esgotamento sanitário previstos no programa, na bacia, eles são na metodologia do sistema condominial. A Copesa já teve alguns outros, né,
sistemas condominiais implantados, né, que a gente aqui sabe e que não tiveram êxito. E assim, o nosso grande desafio é fazer uma metodologia, a implantação de um sistema diferenciado, de fato, né, não o que via já acontecendo. Levando em consideração tudo que foi colocado, a participação da comunidade, né, não ficar com aquele foco só de ter adesão, né, vamos fazer as reuniões comunitárias para ter adesão do morador, né, para fechar a quadra, não. Ter uma participação mais efetiva, estar com o nosso equipe social aqui. Então, foi bastante vantajoso, né, eu considero a nossa presença aqui, a gente está levando em consideração isso. E que assim, os erros, porventuras cometidos, né, que, a não eficácia, né, da implantação do sistema, pelo menos na bacia do Rio Pojuca, que é a proposta, que é o nosso foco, né, não sejam cometidos. Né? E só mais uma coisa, só mais uma consideração. A Cupesa, né, ela foi convidada, mas só uma vez, ela foi convidada para ser participante, né, não para compor. Para compor a mesa. Não, né, eu já não posso explicar. Né, não sei se fosse por participação, se à tarde vai vir algum representante, não sei, para compor a mesa nem estava sabendo. Mas só para fazer essa colocação aqui para vocês, se vocês tiverem algum questionamento, eu infelizmente à tarde não vou poder dar oportunidade porque tenho outro compromisso, mas a equipe vai ficar, uma outra pessoa vai vir, e aí se alguém quiser fazer alguma consideração em relação a esse programa, né, que tem essa metodologia condominial, podem, né, ficar à vontade. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é André Genildo, sou coordenador do Fórum do Presejo. A primeira pergunta que eu coloquei aqui é para o André. Quando o André fala aqui, o André fala que o PP é o partido mais corrupto. Aí minha pergunta é, qual menos? Para que a gente tem que saber. O segundo é com relação à falta de informação, né? A falta de informação é que a gente, que muitas vezes a gente é pego de surpresa. Por exemplo, quando tem essas privatizações, a gente deveria ter um debate antes, ser chamado para discutir, a sociedade em si pudesse debater, saber o que isso iria levar para as comunidades. Aí a gente, de repente, é pego de surpresa, aí o governo publica e quando acabou tá no Diário Oficial e a gente só fica sabendo depois. Então a sociedade, ela precisa ser mais informada, né, essas questões que acontecem, que depois, quando acontece, por exemplo, quando implantaram essa PP, né, o programa PPP, então isso está levando alguns problemas para nossas comunidades, a gente sabe disso. A gente também tem que colocar que, de fato, como foi colocado, os pobres é quem mais paga. Mas também temos que lamentar que os pobres também é o que mais gasta. Né? Nós temos que também levar esse conhecimento. O que foi apresentado aqui também, pelo Ceará, pessoal do Ceará, achei interessante, o colega já fez, inclusive, um comentário como é conduzido lá o trabalho. Agora eu não entendi, né, porque o colega também, eu esqueci o nome. Colin. O Colin, ele fez algumas considerações, né, de que, assim, tudo foi maravilhoso na implantação lá do sistema no Ceará, mas quando o Colin falou, eu já entendi de outro modo. Então eu queria que explicasse melhor qual é a diferença, o que foi colocado, assim, que pelo que eu entendi, que tudo que foi apresentado no Ceará, mil maravilhas, que eu queria que viesse para Pernambuco, para a nossa cidade, mas que essa questão da contravenção, ela também fosse esclarecida. Né? Porque a gente precisa também entender isso. Achei interessante os dois debatedores, mas tem uma divergência, eu gostaria de entender. Obrigado. Pessoal, rapidinho, é só uma questão de informação. Meu nome é Carlos Alberto Soares, eu trabalhei com o governo do estado de Pernambuco, teve duas tentativas nessa questão de implantação de saneamento básico
em pequenas comunidades. O meu trabalho foi de organizar a gestão dessas comunidades nas áreas rurais, tem aqui uma companheira também que trabalhou comigo, Ana, e agora tem um Pro-Rural que implanta esses pequenos saneamentos em comunidades rurais. Mas meu trabalho, hoje como assessor, e eu estou falando em meu nome, não em nome de um desses programas, foi de organizar essa gestão. E para mim, uma das principais dificuldades, quer dizer, não é a implantação do sistema, não é o modelo do sistema, para mim, a maior dificuldade que se tem hoje é a apropriação dessas comunidades na gestão desse sistema. Quer dizer, a apropriação desses sistemas por parte da comunidade, essa é uma pergunta. Agora, bancando um pouco o advogado do diabo, levando para o CISAC, que é o seguinte. Quantos administradores ou gestores estão envolvidos nessas comunidades? E qual o salário desses gestores, desses administradores? Porque eu acho que nós temos um problema seríssimo aí. Talvez seja uma forma de... Quer dizer, eu estou colocando aqui para debate, tá certo? Porque eu participo e defendo essas formas de gestão em pequenas comunidades. Mas o que eu coloco também, isso não é uma terceirização? Quais são os salários dessas pessoas que trabalham nesses sistemas? Eu não estou criando intermediário, eu não estou terceirizando esses sistemas através dessa forma de coisa. Então, tem também a questão trabalhista aí no meio. Una sola más que estaba pedida. Nos pedía que terminemos una menos 10 y va a ser imposible. A ver. Roberto Rocha, soy de la Secretaría de Salud del Estado. Yo parabenizo el personal de Ceará por el trabajo, mas tengo algunos questionamientos con relación a la integración con la área de salud, de la cual yo paso el trabajo. O processo de implantação pelas colocações de cólera, o processo de implantação dos sistemas, ficou realmente, como o colega falou, a minha antecessora, muito dúvida com relação se foram consideradas a situação da qualidade da água, da mortalidade infantil, o problema das diarreias. E se esses sistemas que são implantados, eles são informados através do sistema de informação do Ministério da Saúde, que é a Secretaria Central, com relação à vigilância da qualidade da água. Então, essas interações ficou realmente em dúvida. Se foi considerado o perfil epidemiológico das comunidades, como era antes, como era depois, a Folha colocou, fez essas colocações, mas realmente, como nosso antecessor falou, ficou realmente em dúvida com relação a isso. Com relação aos obstáculos que o Cama deve monitorar, eu acho que a gente tem que trabalhar na escassez e tem que priorizar com relação às comunidades mais necessitadas. Obrigado. A última. Boa tarde a todos. Pergunta que eu faço à mesa, uma reflexão para que todos definam. Nossa problemática de abastecimento de água, esgotamento sanitário, é visão ou missão? Para nós é a sociedade. Petrolina está no final de Pernambuco. 82% de Petrolina é saneada. Quem controla é a Copesa. Ora, por que o esgoto e o abastecimento de água e Petrolina funciona? E por que aqui foi preciso fazer a parceria público-privado e não funciona? Essa é a pergunta que eu faço para que todos reflitam e que a mesa possa nos ajudar a compreender essa problemática que não é fácil, né? Que não é fácil, né? Primeiro, não estamos preparados para dois momentos, nem para o sol e nem para a chuva. Se chove, tem desmoronamento, tem tudo que a gente sabe, alagamento. E se tem sol, a gente sabe que vem também a questão da seca e das exclusões sociais com dois momentos. Muito obrigado a todos. Tentar resumir o máximo aqui as várias indagações respeito do CISAR. Uma é sobre a tarifa.
a tarifa social hoje do CISAR, desse CISAR que foi estudado pelo Projeto Desafio, é R$ 8,60. Pode ser paga pela comunidade? A própria associação é quem define o poder de pagar. Ela define quanto é que vai pagar para o operador, para a sua própria associação. Então, engloba tudo e a tarifa mínima é R$ 8,60. Até 10 metros cúbicos. Acima disso aí é progressiva, como em toda a companhia. O diálogo que a senhora lhe falou entre o município, e CISAR, não é só no momento da implantação. O município tem um assento no conselho, onde participa e decide também de todos os investimentos que o CISAR vai ter que fazer. E todas as decisões que o CISAR toma, então o município está a par. E é o nosso principal parceiro na localidade e no município, é o próprio município. Ele é quem nos ajuda quando o município intervém, solicita uma ampliação para um sistema, uma outra comunidade. Então, há a parceria entre município e CISAR, onde geralmente o município arca com a tubulação ou a escavação, dependendo da negociação. Então, tem essas parcerias. Inclusive também na área social, o município solicita muito uma assistente social para fazer trabalho em outras comunidades, então existe isso. O plano B para atender quando um sistema está colapsado, o CISAR, ele busca todas as maneiras. Se o manancial for o açude, ele amplia, vai ampliando até sugar a última gota daquele açude, vai ampliando a extensão da tubulação para captar aquela água. Quando é poço que seca, a gente busca outras perfurações na zona de abrangência. E quando realmente esgota tudo, aí só nos resta o carro-pipa, que aí a Defesa Civil é quem faz o abastecimento. Quanto ao serviço, a questão dos gestores, quantos gestores tem? Por CISAR, nós temos 3 gestores, que é o responsável técnico, que cuida de toda a manutenção dos sistemas, o responsável administrativo, que é quem vai cuidar de toda a administração, seja dos veículos, seja das contas, toda essa parte, e o responsável social, que vai fazer a sensibilização e nas comunidades. Então, são esses 3. Eles ficam na central e aí, a partir daí, distribui os trabalhos. Em cada sistema existe um operador. Esse operador não tem carteira assinada porque ele não é um funcionário. Ele é um voluntário. Ele é membro da associação, ele paga a sua faturazinha de associado. Então, ele presta o serviço para a comunidade. Ele é um voluntário. Quanto ao esgotamento sanitário, o CISAR faz? O CISAR não executa obras. Quem executa obra é o governo do estado. Ou seja, através de qualquer secretaria, da CAGES, mas ele só faz a gestão. Hoje, o Ceará, para saneamento rural, é inviável fazer sistema de rede coletora. Nós trabalhamos apenas com módulos sanitários. Inclusive, a gerência que eu trabalho fiscaliza essa parte dos banheiros, né? Então, zona rural, nós não fazemos rede coletora, fazemos banheiro com fossa séptica. Sim, quanto com relação a se a gente faz o controle da qualidade de água, se é registrado no município. O CISAR hoje já digita todos os resultados de qualidade de água dentro do CISÁgua. Se alguém tiver interesse em consultar, os resultados estão lá. Acho que por hora, pessoal. Isso é de você, né? Eu sou funcionário da companhia. Eu não sou funcionário do CISAR. Agora, o responsável técnico de cada CISAR é em torno de R$ 2.800. Se o coitado de uma voluntária passa fome. É um problema federal. Então, tentando responder rapidamente, eu acho que também seria interessante convidar um morador para apresentar as experiências deles, porém, é preciso mais pesquisas mesmo, porque muitas vezes o morador não sabe o que não está sabendo. Não sabe que não está sabendo
se integrar, relacionar mais com a associação dentro desse modelo, não sabe, não está sabendo bem seguir o consumo d'água, que ajudaria essa pessoa a planejar o orçamento familiar, por exemplo. É preciso fazer pesquisa e buscar problemas para identificá-los. Isso seria interessante colocar as metodologias mesmo, por exemplo, de políticas públicas ou de companhias como o CISAR. Questão de consumo. A tarifa, como foi falado, vem de por volta de R$8 por 10 metros cúbicos. O que foi observado na minha pesquisa era que, como muitas pessoas não sabiam nem que o limiar dentro dessa tarifa era 10 metros cúbicos, para não ultrapassar, eles adotavam práticas e atitudes com água para não desperdiçar água, porque eles tinham medo de ultrapassar os 10 metros cúbicos. Então, se houver mais consciência de como monitorar o meu consumo, talvez houver mais consumo ainda da água. E aí havia um problema. Então, podemos dizer que, por falta de informação, talvez esteja ajudando a que não se consuma tanto água no meio rural, que poderia ser um problema. Se tiver mais consciência de como seguir o meu consumo, pode incentivar os usuários a utilizar até 10 metros cúbicos por mês, porque pagam a mesma tarifa. Quanto tempo foi necessário para articular as associações? Foi pouco tempo nas comunidades que foram escolhidas. Eu acho que menos de 6 meses foi articulado através de Secretaria de Agricultura e Pesca e... em menos de 6 meses, eu acho, mas não deve surpreender, porque nessas comunidades onde já tinha um sistema construído para a FUNASA, que já estava sucateada, há uma enorme demanda para ter um sistema de gestão, tal como o CISAR, para vir, dar água e ter essa possibilidade. Então, no início é bem interessante as associações aceitarem, articularem-se, mas depois é a questão toda. Uma vez que... Então, o último era as visões opostas. O que explica as visões opostas sobre o CISAR, que aparece no início e é um milagre, e depois... por que esses problemas no nível local? Porque não existem os indicadores, suficientes e metodologias dentro do CISAR para descobrir esses problemas locais. Por exemplo, eles não revelam o fato de que os usuários sabem ou não, não tem indicador de consciência. Uma coisa mais importante, eu acho, que tem um indicador que é chamado um indicador social. Ações sociais. Ações sociais equivalem a número de reuniões feitas nas comunidades, mas isso oculta a qualidade dessas reuniões. Se uma reunião é feita, é representado como uma ação social, mas pode ser um fracasso, pode ter ninguém nessas reuniões. Eu acho que seria interessante fazer uma desagregação e, só para mostrar, por exemplo, fazer 0 ou 1. 0 é uma reunião, uma ação social fracassada, e 1 é uma ação social bem sucedida. Seria uma maneira de dar mais profundidade e de mostrar mais informação, de ocultar essas informações. Com relação à possibilidade da comunidade estar apresentando a pesquisa, né? Eu quero pedir desculpas, tá certo? Porque às vezes a gente segue tudo, reproduz coisas, e eu acho que dessa vez a gente precisa, né? Porque a comunidade da Mostarinha sabe tudo, né? Ela sabe tudo. Aqui as pessoas da Mostarinha poderiam tranquilamente apresentar o projeto e o resultado da pesquisa, né? Porque, de fato, eles participaram integralmente, né? Tantas oficinas que foram realizadas na própria aplicação dos questionários. Então, isso foi feito também
pelas próprias lideranças e pessoas que se dispuseram. Mas eu acho que a academia é um pouco isso, né? De repente vai reproduzindo coisas e às vezes nem percebe, né? Que pode fazer diferente. Né? Então, nós fizemos durante todo o processo a forma que a gente acreditava que fosse participativa. E eu considero que foi. Né? Eu acho que a Gustavinha está aqui e pode se colocar. Acho que foi mesmo. Né? E pegamos nesse finalzinho. E aqui, tranquilamente, qualquer um de vocês poderiam ter feito a apresentação. Minhas desculpas. Como rapidamente passar por algumas falas, algumas perguntas. Assim. Acho que um tema importante foi a PPP. Né? Assim, eu acho que, bom, de forma geral, a PPP na América Latina, na Europa, né, em alguns países da África, houve um retorno à provisão estatal dos serviços, seja municipal, metropolitano. Então, esse foi um processo que começou na década de 80, os 90, e mais recentemente, quer dizer, e alguns conflitos, como na Bolívia, na Argentina, enfim. Então, a gente está no momento em que, né, as outras partes do mundo em que optou pela PPP, refluiu. E no Brasil, nós estamos induzindo esse processo. E um argumento histórico é da escassez de recursos. Mas, por exemplo, quando a Compesa iniciou o processo da PPP, o Brasil não estava com problema de escassez de recursos, não estava em crise. Então, eu vejo como uma relação, né, de forças do capital, né, e o poder político para a implementação das PPPs no Brasil. E não foi só aqui em Pernambuco, né, também, por exemplo, um determinado partido está no governo, também foi na Bahia, com outro partido que está aqui não mesmo. Mas essa é uma questão que a gente precisa pensar desse processo, e eu acho que isso vai ampliar esse processo nessa atual crise, na atual conjuntura, como já foi falado aqui também, como a Paulo Lourdes colocou, com a Agenda Brasil que está sendo negociada com o governo federal e com a elite política conservadora. Uma outra questão que vários aspectos tocaram também, que eu acho que cabe a gente refletir mais, tanto do ponto de vista da pesquisa, dos resultados, é até que ponto a gente deve exigir ou cobrar da população a participação. Acho que em diversos níveis. Quer dizer, eu sou uma pessoa de classe média, nunca me envolvi em operação, manutenção, discussão por onde a rede ia passar, por onde ia, né? Sempre por aí embaixo que tem urbanização mais ordenada, enfim. E a gente fica com vários argumentos, isso vem desde a década de 80, de transferir ônus para as pessoas assumirem, participar de N reuniões, dezenas de reuniões, ter que participar de reuniões para decidir isso, decidir aquilo, para não sei o quê. Eu nunca participei de reunião nenhuma e tem água na minha casa. Graças a Deus. Tem água de uma forma precária, porque no sistema intermitente há 30 anos, mas tem. Eu não sofro com problema de água e nunca participei de reunião. Acho que essa é uma discussão que isso não foi. Eu acho que perpassa todo o estudo de sistemas. Eu, como falei inicialmente, eu acho que em serviços de saúde, serviços de saneamento, educação, eu acho que a prestação de serviços deve ser pública. No relatório do próprio Banco Mundial, de 2004, ele fez autocrítica em relação a essas três dimensões de uma perspectiva do neoliberalismo, de que o Estado presta melhor serviço de educação, de saúde e de saneamento. No relatório do Banco Mundial de 2004. A gente está no processo de reconhecendo
né, de privatização, coisas que os países já já estão revertendo. Em relação ao Partido Menos Corrupto, eu não sei dizer. Me parece que a gente... É mais fácil de responder. Eu acho que a gente... deve pensar em termos de gradação. Ou é corrupto ou não é. Acho que essa dicotomia ela é superficial. Eu acho que a gente tem a gradação da forma como se dá a apropriação de recursos públicos por interesses. Aqui em Pernambuco é a arena que vai ser a Lava Jato. Eu acho que é isso. Acho que não esqueci nada. Da atual equipe já está agora no comando. Trabalhar lá. Eu vou ser super rápida. Assim, só uma questão que foi colocada aqui, sobretudo sobre essa discussão das tarifas sociais, se a tarifa de R$8 por 10 metros cúbicos no CISAR é justa, não é? Foi colocada também a questão se tem gestão de demanda, se não tem, quer dizer, quem é que paga a tarifa, o tema da privatização. O tema de se os serviços vão passar para a alçada privada, o que isso significa as PPPs. Eu acho que tem uma coisa que talvez fique, que é central para pensar, né? Entender o saneamento como política social. Quando você entende o saneamento como política social, você quebra uma série de paradigmas. O primeiro paradigma é a necessidade de que você tem que pagar por um volume mínimo de água, tá? Esse é um paradigma. As pessoas não pagam pela... Vocês têm filho na escola? Pagam pela escola do seu filho, escola pública? Não, ninguém paga. Educação é um direito. Mesmo que a escola não seja lá essas coisas, mas enfim, não paga. Saúde é a mesma coisa, né? Hospital público não se paga, é um direito. Por que, que você, as pessoas, para ter um mínimo de água, que é um direito social e de saúde, tem que pagar por ele? Essa é uma questão. Aí vamos dizer, porque tem que financiar o sistema. Os economistas, os engenheiros da companhia de saneamento, você tem que financiar o sistema. Vários países financiaram os sistemas com outro tipo de recurso, impostos, divisão de impostos, etc. Então, eu acho que tem várias questões, né, que a gente compra como se fossem verdades absolutas, está no momento da gente começar a pensar sobre elas, se elas são verdades absolutas ou não, porque elas se refletem em determinadas coisas, como, por exemplo, a pessoa lá no Ceará fica com medo de passar de 10 metros cúbicos de água, que é pouco, com medo de pagar mais. Ora, por que não ter um direito de um volume mínimo de água que garanta a sobrevivência, se dê para você tomar um banho e fazer uma comida? É um direito social. Né? E como é que você vai financiar isso? Vai vir de recursos públicos. Para onde estão indo os recursos públicos? Só um exemplo do que o André falou aqui, da PPP de Recife. Né? O argumento foi que a Foz do Brasil ia entrar com recursos massivos para investir em esgotamento sanitário. Ano passado, a Foz do Brasil conseguiu um empréstimo junto à Caixa Econômica Federal de R$700 milhões. Ora, pagando os juros da Caixa Econômica Federal. Tudo bem, empréstimo. Mas por que a Compesa não podia usar R$700 milhões para começar a fazer o investimento? Por que ela tem que pegar, para financiar o dinheiro da Caixa, que é dinheiro do trabalhador? Né? Por que esse dinheiro tem que ir para financiar a Foz do Brasil? Para facilitar a vida do governo. Então, eu acho que a gente tem que começar a quebrar visões pré-concebidas. Que o Estado não tem dinheiro. Dois, que você tem que, você só vai ter acesso à água se pagar por ela. Essas duas ideias, né, tem por trás uma discussão de ver água como mercadoria, que eu acho que é muito complicada. Então, era só isso que eu queria deixar para vocês. Então, também vou ser muito breve, quero agradecer, infelizmente não vou ficar com vocês na quarta tarde, mas eu queria, eu acho que esse tema da privatização
da PPP. É evidente que divide, né? Quer dizer, concepções, como acabou de falar Ana Lúcia, e pode definir melhor a visão que a gente tem de diretriz, né? Quer dizer, se numa dimensão pública ou se numa dimensão privada. Esse debate já se fez lá no Conselho Nacional de Saneamento e visivelmente o governo brasileiro está dividido aí. Mas eu vou usar um minutinho para contar uma história na reunião do Comitê de Saneamento. Estávamos nós na reunião de saneamento e eu sou o cara chato da tarifa social. Eu não entendo nada, mas eu sinto. É uma coisa que eu acho que, como eu já declarei aqui, e ela acabou de reforçar, né? Quer dizer, muda paradigma. E eu coloquei a questão, né? Quer dizer, no debate lá, vamos entender, vamos estudar. E o governo resistente, né? O secretário resistente a trazer essa questão. E o próximo a falar era um empresário, um empresário da área de distribuição de água, um cara super informado, uma filha diplomata no Japão, não sei o que, aquela coisa. E ele olha para mim e diz assim: adorei a sua fala. Aí eu já fiquei desconfiado, mas adorou. Adorei porque enquanto você falava, eu fazia os cálculos. Engraçado que o cálculo que ele fez é exatamente R$8 por família. R$8. E ele já visualizou na sua visão macro escalonada, né, do lucro, sei lá o quê, do sucesso. Ele já visualizou a Baixada toda, o Rio de Janeiro todo, porque ele é carioca. Entrando nessa azul, o PP estava entrando com tudo nas favelas, ele já viu lá os militares da moeda. Então, naquele momento, ele, consciente ou inconscientemente, transformou a minha fala um pouco infantil, mas que apontava para a dimensão da mudança de paradigma, apontava um pouco para essa. Porque eu falava isso, que o governo precisava se acertar, porque o Bolsa Família poderia. A discussão da tarifa social poderia reforçar o Bolsa Família na dimensão do acesso. Eu falava isso intuitivamente. Né? E ele transformou a minha fala para exatamente trazer outra dimensão, que era a dimensão da reprodução. Ele está certo lá na visão dele, mas nós estávamos num ambiente que o debate era a dimensão pública e universalizante do serviço de saneamento. Né? Então é isso, eu acho que neste momento nós estamos nessa encruzilhada. Qualquer experiência que a gente traga, etc., etc., ela vai estar atravessada por essa disputa de significado, se não é disputa de significado do Deleuze, da sociologia e da história. Né? É de fato em relação ao futuro, né, da oferta do serviço nessa perspectiva inicial lá, que é com participação social e com qualidade e universalizando esse acesso. Então, essa disputa, nós estamos nela. Né? Há quem diga que estamos perdendo, mas eu não acredito que a gente vai perder totalmente. Com a ajuda de meu amigo ali de Campo Grande, do Presejo. Como José cresceu, né, amigo? Tchau, obrigado, bom dia.